best in your best with no plug. I'm misunderstood. Came out the mud. If you don't show like you're nothing to us, did what I could. I wish you would. Test me, I'm best in your best with no plug. I'm misunderstood. If I could've would, if I should've wouldn't. If you tell me one, I'ma make it two and you still love it. This is that same mindset that I had back then. And I'm on my way till I make top 10. And I catch your fade like a drunken bopper. Forgive me, father, for living hard. Way to the bank to deposit daughter. Fuck to the game, never pop a mouthful. Anybody asking for the crown, one more. Yeah, me or you, see, I don't do anything other than work for my crew. When I make my move, better watch and move about my view. I'm misunderstood, came out the mud. If you don't show like you're nothing to us, did what I could, I wish you would. Test me, I'm best in your best with no plug. I'm misunderstood, came out the mud. If you don't show like you're nothing to us. Incredible, double up on the medical. I'm ahead of the centerfolds, ain't nobody gon' drown. Me tied up, a joke, I know tough. Luck, fun, stuck, suppose that I bluff. Gun tuck, bust, the shots that I thrust. I find trust, dividing my lust. Love run out like Usain Bolt. Now my found, that true pain is gold. Drinking every night, till morning comes to light. It's all the same, every night. Thinking that you're right and dreaming out of fight. When you're the same, I'm okay. She don't wanna be gone no more. She don't wanna be lost. She don't wanna be gone no more. Middle finger to the eyes. She wanted someone by the code. Her own superhero. But ain't nobody ever can. Yeah. Won't fade like boy in my modest. Girl, I miss hot. It's all in my problems. These models ain't for no follows. Kumite Bibles, blackies for models. Young Club Van Damme, no actor. That ass crack max chiropractor. Got me riding Coney Rhymes for the banter. For the laughter, going like Seth, I'm never stopping till I feel the pocket pile. And while they in denial, I raffle through all the women that I had back then. Seems like every other day to tap in, waiting for another man to save them when. Ain't no heroes left in the city, thrill ends. You either die as a hero, or live long enough to see yourself become the villain. Drinking every night, till morning comes to light. It's all the same, every night. Thinking that you're right, and dreaming out of fight. When you're the same, I'm okay. She don't wanna be gone no more. She don't wanna be lost. She don't wanna be gone no more. Middle finger to the eyes. She wanted someone by the code. Her own superhero. But ain't nobody ever can. Hey, Dino. Been that long, has it? Yeah, I was just a kid. Promised mama Bentley for the risk. Now my pocket's overweight, it's sick, they fat as shit. What is this? Obesity should really come with risk. But fuck, it's funny, more I'm hungry, more of a life I live. I just been miseducated, feeling myself like I made it. Made a couple dollars with the problems, and the problems wouldn't get me this fucking faded.
guess I'm sedated. Took red pill in the matrix. Woke up to drama, the bottom of the bottom of the comic, coming for those who hate it. Like they knew what we knew, but we knew what we do. Can't be replicated, your labor you die. Like they knew what we knew, but we knew what we do. Can't be copy pasted, your labor you die. Like, oh, I don't know nobody. Oh, I'm my own, I'm godly. Oh, ain't no one could stop me. Oh, you know how I be. They knew what we knew, but we knew what we do. Can't be replicated, your labor you tell. Like they knew what we knew, but we knew what we do. Can't be copy pasted, your labor you tell. Like, shit that's sad. Look around the room like, why you mad? You were that cool kid back in high school, high school. Now you look like trash. Why they mad at me? All I did was rap a beat. Work until my salary look like pills and XC. Everybody wanna get rich, everybody wanna be this. Ain't nobody wanna talk about what it takes. All the stakes, all the fakes to be great, no doubt. Everybody wanna get signed, oh. Me, Kanye, and Five Low. Let me tell you this, if it flows out shit, it won't matter, we fine, bro. Yeah, they just wanna wake up, make a matic. They don't even know who wrote Illmatic. Only knows on the charts, that's tragic. Even Bruno Mars knows who made magic. Yeah, boy, pay homage, learn my promise. Make it up, respect those coffins. Those who die for your new riches. Don't waste time, caught chasing bitches. They knew what we knew, but we knew what we do. Can't be replicated, your labor, you tell. Like, they knew what we knew, but we knew what we do. Can't be copy pasted, your labor, you tell. Like, oh, I don't know nobody. Oh, on my own, I'm godly. Oh, ain't no one could stop me. Oh, no, you knew how I be. They knew what we knew, but we knew what we do. Can't be replicated, your labor, you tell. Like, they knew what we knew, but we knew what we do. Can't be copy pasted, your labor, you tell. Like, shit that's sad. Look around the room like, why you mad? You were that cool kid back in high school, high school. Now you look like trash. Why they mad at me? All I did was rap a beat. Work until my salary look like pills and ecstasy. Dog, taco, esfirra e lasanha, japa, crepe e picanha, burger, pizza, tropeirão, filé de frango, macarrão, arroz, feijão e torresminho, pão de alho, churrasquinho, mortadela e croquete, mandioca, omelete, costelinha com salada. Fome! A fome bateu? Chegou 99 Food, o novo aplicativo da cidade que te conecta a restaurantes. Peça agora e aproveite o desconto no primeiro pedido. 99 Food.
A Dr. Jones nasceu para acabar com toda essa irritação, para oferecer para você alta performance por um preço acessível. Como? Eliminando custos que você paga por outros aparelhos sem saber. A Dr. Jones vende direto para você, online. Chegou a hora de se libertar. Mude para Dr. Jones. Você já pensou no tanto de emoções que sentimos nos jogos? Torcer, gritar e apoiar sua Atlética não tem preço, é um momento único. Demonstrar toda a sua garra, a força do público universitário e ter visibilidade a nível nacional. Isto é Web League. Iniciamos hoje a quarta edição da Web League, com a segunda edição do maior torneio universitário de League of Legends do Brasil. Na presença histórica das cinco conferências do país, una sua Atlética, chame sua torcida, traga seu sentimento de integração. Chegou a hora do show. Aí chegou na mesma hora? Chegamos juntinho. Que fofos. Não, pera aí. Alô? Alô, bom dia. Ô, Sono. Você vai no TikTok. E você tá participando dele. Ai, meu Deus, velho. Vamos, velho.
Não, mano, pera aí, não. Não, pera aí, velho. Ô, Gabi. Gabi, me responde, Gabi, tá aí? Se eu te mandar um link do TikTok, você consegue fazer ele aparecer na live ou não? Ah, vai dar mó trampo, velho, coitado. Tá bom, eu vou... Mano, que genial, velho, que genial, velho. Bom, né? Bem feito. É sobre isso. E aí, família, como é que vocês estão? Bora. Oi. De último. Tamo aí. Bora de pré-furduncinho? Caralho. Já consegue... Oi. Eu tô tomando a dedo da própria Web League, cara. Eu também, ser... velho. Eu acho é isso mole? Eu acho isso bizarro. Pelo menos não é o da Coca. Amém. Nossa, que aquele... os trolls gigantes lá. Uhum. Massa. Cara, aí, vamos de... Você já consegue sentir o gostinho? Da cerveja que da eu vou cerveja? Tomar depois? Consigo, é, você já consegue, ó, né? Ó, com todo respeito, viu, gente? Mas que seja um 2-0, tô brincando. Que seja não, um jogo equilibrado, claro, né? Vamos ver, mano, aí. Que genial, velho, que genial. E, ó, nem deu tempo, tá? Na verdade, deu sim, a gente ainda tá vendo, pera aí, devagar. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tá, tamo aí. Enfim, família, a gente já teve... Por favor, Gabi, bota na tela aí os jogos que a gente já teve hoje. Bota aí. F? Como assim? Ah, tá. Cara, os caras baniram o Trotz ali, velho. O Trotz perdeu a espadinha dele, porque quando a Web League bane, ela perde... Cara, nossa, é muito véio. Triste. Eu vou falar um negócio, Trotz. Eu acho que você vai ficar um pouco chateado, velho. Ah, não, velho. Calma. O quê? Calma. Ah, não perde mais o mod. Não perde mais o Follow Age. É que antes, a Twitch fez uma atualização. Você perdia tudo? Você perdia a época, a idade de follow, tá ligado? Perderam o resub. Não, o resub. Viu, Torres? Pode estar lá na minha live, tá bom? Fica à vontade, eu te dou moderação lá, pode ficar tranquilo, tá? Pode ficar tranquilo, que se a Web League não dá, eu dou. É. Ai, que gato. Enfim, família, tá aí na tela pra vocês, já tá mostrando tudo que a gente teve hoje e o que a gente vai ter agora, tá? Essa é a ideia, tá? A gente teve aí o Blitz Esports, Cefet BH contra a Epidemia, 2-0. Blitz Esports. Engenharia da URGS contra a Maquinada, às 17 horas, 2-0 URGS. E agora a gente tem Unitouros contra a rapaziada da chefia da UFG. E, mano, aqui vai ser jogão também, aqui vai ser monstro. E é isso, família. A gente vai pro último jogo da nossa querida... A última MD3, né? Desculpem, estou até um pouco aéreo. Estava fazendo alguns rolês aqui. E... Peraí que... Rapaziada... Fica à vontade. Aí. E aí a gente já teve aí duas MD3, dois jogaços. Vamos agora... para essa terceira MD3 e vai ser jogão também, né, Plebe? Vai ser jogaço. Vamos ver o que vai rolar. Aqui o meu coração é da chefia, hein? Rapaziada da UFG, eu amo, velho. Como faz para escrever o time nisso daí? Explica para eles, ô Plebe. Como faz para escrever o time nisso aí? Sabe que eu não sei? Aí, que cara bom de comentarista, velho. Deixa que eu explico, então. A gente tem uma lista... Pera, ô, velho. Não é possível que bota um gol pra nada. Na moral, não, foi pelo meme, mas explica aí. Não, então assim, a gente tem uma lista de atléticas que elas são convidadas a participar aqui da nossa querida WebLOL, tá? Então, a sua atlética, você pode estar entrando no site lá da web, deixa eu mandar aqui. Você pode estar entrando no site da web, lá tem um Fale Conosco, e aí você pode estar falando pro pessoal vagabundo, né?
Devagar, não sei. É que na minha Atlética é tudo vagabundo. Mas daí você pode estar mandando pra diretoria da aula da tua Atlética. Se você é uma rapaziada, entra em contato com os caras da web lá, ó. Entra, ó, tô mandando o link aqui, o WebLeak. Ou entra em contato com eles lá, vai ter o WebLOL ano que vem de novo. E eu quero participar, quero jogar. Aí você, a rapaziada. Dá um salve lá. Aí pode ser que você receba o prazer de estar aqui com a gente, mano. Eu acho que aqui a gente vai ter um 2x0 sincerinho, hein? Será que vai, velho? Será, velho? Ó. Eu tô pressentindo um 2x0, velho. Falar pra você, tem um grão-mestre. Tem um peso pesado aqui que você. Mas não é do. Não, o grão-mestre não é da Solo Q? Não, não é. Não é da galera da UFG, então eu não vou torcer pra ele. Ah! Hoje eu tô completo. O Ger liberou aquele dia. O Balani já tinha liberado, hoje eu tô completamente clubista, tá? Agora eu tô completamente clubista. Ah, mano. É a sua Atlética? Não. Então por que você tá clubista, mano? Porque eu gosto da rapaziada da UFG, velho. Ah, tá. Você conhece a molecada. Ah, sou amigo do pessoal da UFG faz muito tempo, velho. A UFMG do lado direito? É, MG não, UFG, Federal UFG. De Goiás do lado direito, isso. Tá, Goiânia, então eu vou, Chapa, né? Então eu vou de outra Atlética aqui. Eu vou você dar... Vonitouros, os chifrudos, velho. Me identifico isso, com velho. Eles, me identifico com eles. Eu sou chifrudo hoje, velho. Você é chifrudo hoje? Hoje eu sou chifrudo, velho. Pode liberar o gol lá, velho. Pode liberar o gol lá, minha querida produção. Óbvio que você pode, velho. Você pode fazer o que você quiser, Gabi. A gente só te segue aqui, irmão. Já tá liberado o gol pra rapaziada no primeiro jogo aí. Desta MD3, valendo vaga na querida, na nossa querida, na famosa quarta, na oitava de final, valendo vaga nas quartas de final aí, e já tá, a gente já tá aqui dentro, e a partir de agora já vai estar na telinha pra vocês, Pixie Buns da primeira partida entre a chefia da UFG, certo? Bugou, calma. Ó, tem um lobo de Wall Street na UFG ali, velho. Um touros, velho. Cara, tirou uma foto de camiseta social, velho. Mole. É, velho, essa rapaziada é bonita, hein, velho. É, não dá pra ver. Nossa, ali. Que rapaziada. Nossa, olha que felicidade beleza. De estar tirando uma foto, os velho. Os jogadores, eles são bem felizes tirando foto. É isso, né? Velho. Ô, vai aí, 4, eu só. Dois minutinhos eu tô aqui de volta, velho. Só vou pegar tá bom, tranquilo. Vai lá que eu assumo, molecada. Então, vai aí, velho. Eu confio totalmente no seu potencial, velho. Vai lá que eu assumo, então, velho. E aí, guys? Pós-joguinho agora? Agora sim. Caralho, pera aí que a Zoe tá xingando no meu microfone aqui, velho. Pronto. Agora sim, velho. Deixa eu ajeitar todas as coisas aqui. Pronto. Ajeitei. É isso aí, galera. Tivemos a primeira leva de bans. Bans na Lux, Zoe e Mastery, velho. Lux, que é um boneco idiota, né? Deve ter algum main da UFG aí, velho. Deve ter algum main Lux. Porque pra banir Lux é um pick um pouco diferenciado. E como a gente sabe, vira e mexe, aparece umas Lux com KK de maestria a mais. Se alguém da UFG puder passar informação se tem algum doente com mais de 1 milhão de maestria de Lux, já pode deixar aqui nos comentários do chat. Do outro lado, a gente tem Bano Sylas, Rek'Sai e sim, mano, Rek'Sai que também é um target ban, aparentemente, né, mano? Não vem aparecendo muito esse ban. Agora veio uma singela homenagem ao menino Victor, que no League of Legends não é manco, mas no Arcane, por enquanto, ele está. No outro lado, a gente tem o Thresh, uma resposta aí da UFG. Threshzinho, sempre bom, arroz e feijão de vó. Macarrão com queijo ralado. Daquele jeitinho, velho. Vamos ver aqui. O FG pra cima dos caras. Olha esse Kaul, é Jesus Cristo. Da hora o Kaul. Gostei. Acho que esse aí tá permitido. Desde que não seja piroca, né? Tá tudo bem. O símbolo da sua Atlética não é um pinto, né? Então acho que não pode mandar. Mas se for Kaul suave, tá em casa, velho. É, tivemos o cu de pato. Gostei do Nick, velho. Tem um cu de pato aqui do time da UFG. Ele acaba locando o J4, né? O tanque é chato. Walker Inc., Manny, Goiânia Shopping.
e o Cu de Pato. O Cu de Pato vai fazer sucesso, aparentemente. E vem na resposta uma Hellzinha e um Shinza, velho. Shinza que vem aparecendo legal aí, cara. Quando teve os buffs ali no Emodernário, quando vem aparecendo bastante Emodernários, o Shin deu uma apagada, mas continua um boneco meio viável, velho. Na resposta vai vir um EZ, Aphelios, caraca. Aphelios, haja mecânica, hein, velho. Haja mecânica, boneco um pouco complexo. Vamos ver se a equipe da UFG tem a masterização desse boneco. Agora aparece o quarto ban. Quarto ban, fechamos em um Atrox. A atrocidade aí não vai aparecer neste game, mano. Eles não são. Shenzada, quarto ban. Shenzadinha na equipe da Unitoros. Os chifrudos não querem ver Shen no game também, velho. Vamos, Unitoros. Vamos, Bortão. Bortão é bom, velho. Eu vi que tem um grão-mestre na. Esse Dailol aí, ele é grão-mestre, velho. Isso aí é peso pesado. Eu costumo adicionar os caras que são grão-mestre aqui, velho. Pra ver se eles me botam num elo legal, né, velho. Vamos ver se depois ele aceita um dual job, possivelmente. Um Discord, né, com webcam e tudo mais. Vamos ver se ele aceita isso como pagamento. Fechamos aí o quarto pick da equipe da UFG. É bom sim? Pode confiar, Mariana? Tudo bem, Mariana? Como é que você tá? Silas. Lucianzinho também que vem aparecendo bastante, hein, cara. Lucianzinho que vem aparecendo bastante. Geralmente, quando ele aparece junto com o Manami. Mas trabalha bem com a Hell também, né? A Hell consegue dar um engage, ainda mais o Aphelios que não tem o escape. Tem o Thresh, né? Confia na mãe, pode confiar? Vou confiar, velho. Vou confiar, então. O Dailol aparentemente é embaçado, velho. Eu já puxei o APGG aqui dele pra saber se ele era grão-mestre na Flex, né? Que grão-mestre na Flex é o equivalente a Platina 3, 2 na solo Q. JJ contra tudo e contra todos? O JJ, ô irmão, eu gosto de chamar ele de cu de pato, velho. Se puder falar que o JJ é o cu de... Por que cu de pato, velho? Ah, nem vou perguntar. Oh, não deu nem tempo, hein? Do quê? De você sentir saudade de mim. Ah, pode pá, velho. De volta, velho. JJ cu de pato. O quê? Não é o nick do rapaz da UFG, hein? Meu Deus do céu. Uau. É isso aí, velho. O chat não deixa de chamar assim, mas o nick do cara, né, velho? Tem muito o que falar, velho. JJ contra tudo e todo, segundo o Jed, tá? Composições interessantíssimas, né? Você fala que você gosta dos adjetivos. Adoro esse adjetivo, velho. É, temos aí composições interessantíssimas por parte das duas equipes. Tem uma pegada aí mais aceleradora de early game por parte dos junglers, tanto o Shinzal contra o Jarvan consegue fazer desde o começo do jogo, desde antes do level 6 já conseguem ser impactantes aí, na mid lane o Silas e o Victor é sempre uma briga interessante do Silas espancando o Victor depois ficando grande e botando o Silas pra ficar neném. É isso. E na bot lane, a gente vê aí um Aphelios, né, esse Hyper Carry aí, que se crescer, né, vai aí com certeza incomodar, mas do outro lado, por parte do time da Unitores, a gente vê o Lucian e a Hell, uma bot lane forte de early game, bot lane aí que vai com certeza pra cima pra causar todo esse dano. E eu não falei porque, pra mim, o confronto principal tá lá na top lane. Renekton e Camille. Essa Camille aí é um champion que, ao longo do tempo, ela vai escalar, vai crescer, vai ficar forte, vai machucar, vai doer. E o Renekton, um champion aí que tem um early game muito forte também, tem aí um começo de jogo, um mid game interessantíssimo, mas que decai ao longo do tempo se não ficar bem forte, né, Plebão? É isso aí. Gostou ou não? Eu tava mó brisando, mas deve ter sido a ideia que você passou. Ah, entendi, velho. Você já tá pensando na cerveja, né, seu desgraçado?
Meu Deus do céu, velho. Olha esse cara, mano. Não tem ninguém no chat que quer ser narrador de LOL, velho. É, comentarista, velho. Não tem... Pode ser narrador também, qualquer coisa entra no meu lugar. Importante. Essa voz de velha fumante sua aí, velho. Ah, que voz de velha fumante, você me respeita. Narrei um monte de jogo hoje já. Ô, calma, na moral, velho. Olha o que eu tô comendo, velho. Você tá comendo granola, velho? Ainda, cara. Granola seca ainda, velho. Eu não tenho. Mano, eu não tenho mais o cupom do 99 Food, cara. Não tem mais, velho. Eu também não tenho, velho. Fui sem. Ô, galera, sério mesmo. Vocês aí que tem 99 Food na tua cidade, dog. Tá com uma fominha, velho. Mano, não tem como, velho. Isso aqui, olha esse cupom, velho. Não, na moral. Não, velho. Esse aqui, ó. Esse aqui é pra poucos, tá? Mano. Web 99 Food Oitavas. Esse é poema aí. Esse poema vai dar R$20 de desconto em contas esse no mínimo. Vai ser isso aí, velho. Daquele esse jeitinho. Poema, velho. Exatamente. Os maiores cupons do Brasil. Seja aí em tamanho ou em desconto, a gente tá sempre liderando aí junto com a 99 Food, tá? R$20 de desconto com pedido mínimo de 35 pila. Então, pelo amor de Deus, vai lá no app da 99 Food, dá uma olhada nos restaurantes que estão disponíveis aí na sua cidade. Eu tenho certeza que vocês não irão se arrepender. É isso, né, meu lindo? Ô, Soninho, você acha que eu tô parecendo o Debi Lloyd? Debi Lloyd? Esse corte? Não, mano, deixa eu ver. Ah, velho. Ah, velho. Eu não posso rir, velho. Eu não posso rir o tanto que eu queria. Eu não posso falar. Mano, então, pera aí, deixa eu. Tô parecendo o Debi Lloyd. Debi Lloyd. Tá parecido. Nossa. Ah, não, velho. Moleque. Tá parecendo. Ai, cara, eu tô me segurando, velho. É cosplay, dono. Mano, você tá igual o Deb, velho. Você tá igual, velho. Você tá igual o Jim Carrey, velho. Tá. Nossa. Fofo. Tá engraçado. Tá cômico. Tá legal. Extremamente cômico, velho. Nossa, não, é sério, mano. Pega essa aqui. Eu vou pegar só essa aqui, ó, velho. Ó. Pega, vou mandar um link gigante ali, porque... É o da onde você vai mandar o link? Aqui, ó. Aqui mesmo, velho. Ó, é essa daí que eu... Mano. Ô, na moral, velho. Tá. Eu não, falei é pro isso, cara. Mano, tira o maletério e coloca o Debi Lloyd aí agora. Debi Lloyd. Eu ia lançar o escanteio, velho. Esqueci de pedir pra lançar o escanteio do lateral. Pau. O meu aqui eu tô quase... Tá quase começando a me incomodar já o tamanho. Faz dele, o véio. Risco, tio. Eu fico gato quando eu faço risquinho, velho. Você fica diferente, né? Não, eu fico, mano. Eu tô trabalhando, na verdade, eu tô dando rolê só pra ver se eu acho aí uma foto ideal pro feudo do mês que vem. Ah, véio. Ótimo. Eu acho que vai ficar aquela do Beija Eu, que eu já te mandei ali. Aquela é boa. Eu acho que vai. Você gostou daquela? Predador. Tá predador. Predador. Mano, mas a gente tá aí agora dentro de Summoner's Rift. Já começou e já tivemos travamento. Moleque, eu odeio você, cliente do League of Legends. Eu te odeio com todas as minhas forças. Teve pausa aí, rapaziada. Tá resolvendo alguns problemas técnicos. Logo menos estaremos de volta aí. Estaremos voltando, estaremos online. Enquanto isso, velho, olha o que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, velho. Sabe o que é isso aqui, mano? Isso aqui é a nova solução da Doctor. Eu não sei se voltou pra tela da gente. Voltou? Tá? Não. Aí vocês não vão nem tá vendo, então. Aí, voltou aí, agora. Aí agora voltou, ó. Então olha lá, velho. Ó, olha aqui, ó. Nossa, eu tô pra baixo. Eu tô aqui, ó. Velho, ó. Dr. Jones, velho, a maior empresa de cuidados masculinos, a empresa mais independente, tá? A Dr. Jones tá com a gente aí, velho. Esse aqui é o gelzinho pra te fazer a barba, velho. Onde que tá o meu, velho? Acho que meu pai pegou. É? Da puta, velho. É? Mano, na moral, velho, meu... Teu pai fez de roubo? Meu pai pegou, eu acho, velho. Ah, eu não vi a cor desse aí, velho. É? Eu acho que meu pai pegou, mano. Mano, esse aqui é muito bom, velho. Esse aqui é pra você passar antes de barbear, velho.
Pra tirar esses pelos na sua cara, cara aí? Cara, inclusive, você sabe o que, que eu decidi? Eu tô tirando, ó, pelo aqui, tô tirando aqui, tô deixando um bigodinho, ó. Eu... Você tá vendo? Você tá vendo? Ó, ó. O que, que você tá achando? Vai dar sua opinião aí. Que é isso, velho? Mas é louco, velho. Eu tô malandro. Nossa, cara, que é isso? Você achou? Não, tá da hora, mano. Tá da hora? Tá fineco, né? É, não, aqui é bigodinho fininho. Mas você fez o bigodinho fininho ou ele é de natureza? Não, assim? Ele é assim. Mentira! Esse aqui é o máximo de barba que eu tenho. Você não tá entendendo. Isso aqui é fruto de, tipo assim, ó, papo de quase, sei lá, de umas 3 semanas sem tirar, tá assim, ó. Caralho, esse aqui é o máximo que chega. Mano, pior que eu tenho inveja de você, que aí não precisa ficar... Diz que cuidar de barba é um negócio chato pra cacete, né, velho? Mano, que isso? Eu saí reto do Discord. Por que você saiu? Oi, alô. Ai. Alô, tá. Aí, ó, voltamos. Vazou, voltamos, tamo online. Tamo dentro do jogo, vai ter invade, pelo amor de Deus. Bota na tela, dog. Bota na tela o invade. Olha aí o time da chefia UFG, a câmera não tá acompanhando, mas a chefia tá vindo. E os desgraçados da Unitoros colocaram visão ali, então já foi de base o nosso invade. Isso, Unitoro, bota o pay-per-view aí, velho. Ah, não, velho, tô de cara, velho. Os caras... Ah, velho. Ó, pela canalhas, 100%... Nossa, esse drone, olha, velho. Olha o drone, passa a visão geral do jogo aí, bota aquele volta, zoom. Vai, zoom out. Ai, velho. Assim mesmo. Ó o JJ, mano, olha o JJ. Pela estrada fora, ele vai bem sozinho, velho, ele tá sendo visto ali, mano. O de pato tá... Será, velho? Meio... Será que ele vai cair no... Ai, mano. Cheirinho de sexo. Olha essa situação, velho. O tanque é chato, tá por ali. O JJ tá por ali. Ai, velho. Ah, perigoso, mano. Cu de pato, não. Ai, tô armando, velho. Liga pra ele. Ai, alguém avisa ele, Adão! Ninguém avisou, não, isso aí não. É filha da mano, cadeia, mesmo, cadeia, velho. Cadeia nele, velho. Cadeia neles, não tem como, mano. Mano, o Nitouro já chegou lançando FB. Oi, Pum. Olha aí, velho. Olha essa play, que jogada linda. Consegue uma boa sentença no Cazelote, mas tá voltando bastante dano. O Walker tá tomando bastante, tá? Tomou muito ali. Nossa, tomou de caneco. Que isso? Olha aí, velho, esse jogo vai ser movimentadinho, hein? Vai, a galera tá ficando neném. Ó, o FG aí tá ficando neném, cara. É, tá ficando neném. A grande... O FG que me perdoe, mas eu sou do time 2x0, então se eles perderem primeiro, automaticamente a minha torcida já muda. Belo clubista você, hein? Parceiraço dos caras. Oi, plebe, tudo bem? Eu sou o seu fã. Você pode fazer propaganda do meu curso de timo do bronze até o mestre? Nossa. Para os viewers da WebLOL, tem 25% off por conta. Olha a chegada aí do Voido. Tá tendo essa treta. O Cujipato tá por ali. Ele pode ser eliminado de novo, mas na verdade já fica com abate. E é double kill nas mãos do JJ, tá? Respeita, vocês foram canalhas com o meu JJ. E o JJ foi canalha de volta com vocês, velho. Double kill nas mãos desse Jarvan, que volta pro jogo depois de ser totalmente injustiçado naquele head ali, ó, Plebão. É isso, velho. Pumbão, pode deixar que eu vou fazer o merchanzinho do seu... Vou aproveitar o freeze, velho. Nossa, meu celular tá longe, velho. Mano, ô Soninho, uma vez eu joguei, na minha live eu joguei de Timo, e aí eu joguei por bits lá, né? Acho que o cara deu 200 bits, eu joguei de Timo. Aí, mano... Eu fui pra academia, cheguei lá, velho. Chegou 3 áudios de 1 minuto no Instagram. Eu cliquei, era o idiota do Pumba me explicando como é que funcionava o timo, todas as builds. Não, tô dói. Aí no meio do primeiro áudio já parei de escutar, falei, ô Pumba, não tô com muito interesse em saber isso aqui, velho. Obrigado, velho. Não, tô brincando, escutei inteiro, viu, Pumba? Sou tão famoso, obrigado aí pela explicação, mas é que eu não li. Mas valeu. Não, de coração. Tá foda, velho. Mas é isso aí, Pumbão. Você já sabe, né, velho? A live tá off, mas você pode fortalecer lá no Pix, tá bom? Chega no 2 áudios depois me xingando. Eu xinguei mesmo. Ô, Pumbão, a notificação chega no meu celular do Pix, mano.
Se quiser puxar um hype train off stream lá também, velho, fica mas, à vontade. Ô, Pumba, mas eu tenho uma opção melhor, hein? Eu tô a partir do dia 17 de dezembro, vai voltar a ter soninho stream, tá? Velho. O quê? Por que 17 de dezembro? É o dia que eu saio de férias meu trampo. Daí eu vou poder fazer, tipo, durante o dia, tá ligado? Pode ganhar. E aí, dia 17 de dezembro, volta ali. Pode ser R$500, tô sem grana esse mês. Manda 250 e 250, então. Que daí eu gasto 250 hoje à noite já. Nossa, velho. Nossa, 250 imagina, hoje imagina eu tava indo, não, imagina eu indo pra balada hoje, velho, com 250 pila no bolso, assim, ó. Que eu ganhei, quatro eu não... essências de Roche. Quê? Ia comprar quatro Roches no... Quatro? Do lounge. Quatro? Não. Você tá gastar, doido? Não ia gastar tudo não, né? Não, eu ia gastar tudo hoje. Eu ia... Não, totalmente, com certeza. Olha o craque Bortão, ele tá por aí. O Dai vai pra cima, vamos ver se vai ser a chegada. Vamos cancelar a Camila tá totalmente cancelada. Ela não tem flash, ela tem ignite. Vai ser eliminada! G-Low! Fica com o abate nas mãos dessa Camila, nas mãos aí, em cima dessa Camila. Camila que foi totalmente cancelada aí, pá. Chama a tropinha do Twitter que a Camila tá cancelada, é bom? Pô, mandou muito bem aí, velho. Conseguiram mandar muito bem em cima dessa Camila. E como a gente sabe, né, o Renekton, se ele ter o time correto, se ele não afobar, ele consegue cancelar o dashzinho da Camila. Então trabalha muito bem o Renekton. Os caras, aparentemente, os caras do Chifrutos vêm apostando muito no top laner, velho. Que é o grão-mestre aí. Os caras já tiveram uma maldade. Mano, que bela calda o First Blood ali, velho. É, velho. A gente ainda nem falou sobre esse feito, né? Que bela, bela jogada aí fez o time da Unitoros. Teve uma leitura muito boa. E agora, olha por aí, ó, o Manny. Ele vai pro lado que tem gente, velho. Ele pode ser totalmente encontrado aí. Já é obrigado a gastar o flash, é isso mesmo. Vai ter que sair, não tem o que fazer. Gastou seu flash, então agora esse Sylas vai ser um pouco, vai ficar um pouco mais exposto, né? Enquanto isso, a gente consegue ver aí uma diferença de farm interessante na jungle. São aí quatro campos a mais nesse momento pro Xinzhao. Realmente, ele já roubou bastante coisa desde o começo desse jogo. E olha o Renekton, quando ele vai pra cima, ele machuca também, velho. É, Renekton vem forte, moleque. Vem forte. É, por conta desse invade aí, o jungle inimigo acabou se ferrando bastante, né? Não esperava, não tinha essa info, ele conseguiu forgar na jungle inimiga com a ajuda do Renekton, é claro. E agora começa a aparecer a diferença nos farmzinhos. É, começa a aparecer essa diferença. É, mas o Jarvan pelo menos garantiu dois abates aí, que faz com que ele não sofra tanto assim, né? É, não fique tão atrás, pelo menos ele tá conseguindo aí, ó, a build até tá igual, inclusive, olha o dano que causa o Renatão, velho. Renatão agora vai ficar chatinho, tá? Ele vai deixar neném aí agora essa Camille. Será que, mano, será que a gente não vai ter dive, né? Ele não é louco, não é tão maluco. Ah, não sei. Ele ah, é malucão, vai, velho, é fala. Isso aí, ó, não vai ter dive. A Camille é maluca, é, não né? Vai ter dive, não. Fica aí moscando, olha esse, não vai ter dive. O G-Low já garante mais um abate, o Cu de Pato tá por ali, ele tá fazendo esse dragão, mas tem teleporte o G-Low, vamos ver se vai ter alguma coisa. O dragão já tá com 2.100 de vida aí, o craque Portão tá por ali. Será que ele vai tomar essa sentença? Ele vai sim, ele já toma 900 de vida. O dragão vai ser garantido muito provavelmente por parte do time aí. Nossa, já consegue o primeiro abate, já consegue o segundo abate. Lucian agora, será que ele vai conseguir o terceiro? O time da Unitoros vai fazendo uma limpa aí. O Gargo Bertão vai conseguir mais esse abate. Agora o Benito tá no meio de todo mundo, mas vai ser eliminado. Quatro abates e esse dragão saiu bem carinho, tá, ô plebe? É, esse dragão saiu um pouco caro, velho. Quando a gente viu, de repente, 7-2, mano. Deus mano, essa, abandonou. Mano, a rapaziada agora, essa rapaziada aí do time da chefia deu uma entregada agora, eles entregaram mais rápido que a 99 Food, tá? Oh, os caras aí, pelo... Nossa, o que você achou dessa? Pelo essa amor foi... de Deus, nossa. Só perdeu o Balani, ô Balani. Pode depositar os 500 a mais lá na minha conta depois, tá? Que o pai tá... Hoje o pai tá... Não, hoje ele tá calibrado, velho. Tá mexendo. Deus nos abandonou, mano. Canalhas, velho. Jed, os canalhas, eles são canalhas. É isso que eles são, velho.
Vem comigo, vamos xingar esses caras aqui da Unitoros. Embora igual, mil vezes canalhas, Jed, mas agora eu tô torcendo pra eles, velho. Eu sou... É, tá mais fácil deles ganhar, eles vão ganhar muito, se forem ganhar, vão ganhar mais rápido. Então, eu mesmo estou esperando aí os momentos finais pra poder já sentir o gosto daquele, da boa, do bom e velho lúpulo misturado à água envelhecida em carvalho em minha boca, velho. Não, pode deixar, viu, Dogs? Podem deixar, mano, que a galera da UFG, velho, se ele começar a torcer pro time dos Chifrudos, eu volto a torcer pra vocês, mano. É isso, velho. Fica na paz, velho, fica na paz. Vai, faz a boa. Olha quem apareceu aí, a Mariana Tenório. E aí, Mariana, como é que você tá, velho? A Mariana tá aí faz tempo, filho. Ela tá aí faz tempo? Tá aí faz tempo já trocamos uma ideia. É? Ela tá torcendo aí, é, daquele jeitão, velho. Ah, entendi. Eu tô de olho, véio. Sabe em quem, mano? Falar pra você bem a verdade. Eu gostei desse Jed aí, velho. Sabe por quê? Gostou do Jed, velho? Sabe por quê, né? Porque ele tem a coroinha do Prime, né? Ele tem um Primezinho, né, seu não safado. Não sou nem bobo, filho. Você é sem vergonha, cara. Você é safado, mano. Tudo bem. Eu não vou te julgar também. É bom, né? Sempre bom. Ô, Jed, depois vem conhecer minha raba no meu canal, irmão. Meu você Deus, vai pelo amor de Deus, velho. Isso não é um convite que você faz assim, não. E olha o JJ com o de pato, velho. Olha o JJ sendo canalha também, velho. O JJ que teve ali, é, foi totalmente filho. Taxado. Ele devolve o roubo e não vai tá ter offline. Na bot lane agora. O quê? Ele não tá offline não, filho. Quem de tá pato. É, ele tá online, velho. Você tá louco? Aí os caras ligeiro demais, JJ ligou o monitor, é, aí a torcida já vem se empolgando com o desempenho do jungler, velho. Bora Unitoros, é o Júnior, é ele, o monstro sagrado Júnior aí, primeira interação no chat já vem de torcida, velho. Já chegou perdendo aí, mano. Daquele jeito, vem com nós, filhão, vem de interação. Nós. É isso aí, lembrando a todo mundo que a gente tá tendo as oitavas de final, isso aqui vale vaga nas quartas, que vai tá rolando no sábado da semana que vem. Domingo da semana que vem a gente já vai estar tendo as semifinais, tá? E olha o Manny, vai pra cima agora, pode ser eliminado pelo Cronão, muito dançando com o JJ com o de pato, faz uma linda chegada, vai conseguir esse abate, mas chegou o G-Low, ele vai pra cima, vamos ver se ele vai conseguir o abate, tem o flash ainda. Nossa, que jogada, velho! Lacostada, velho, você tá louco, pelo amor de Deus, é ele, é o homem, G-Low, um lindo teleporte, utiliza o seu flash e ainda vem de Arauto. O time da Unitoros, ele quer que a gente beba mais rápido, plebão. Olha, cara, o que jogou o homem não tá escrito. Já falei, mano, sai de perto desse Renekton, anda longe, velho. Ele ficou tentando ali ajudar o amigo, foi uma pegada mais família, mas isso aí acabou custando nada mais, nada menos do que duas torres na mid lane com 10 minutos de jogo. É, esse Renek aí, ele tá com as duas doses, velho. Esse aí já é duas doses. Ele daí não, já ele tá com a terceira, eu acho. Ele já é tá com a terceira de Coronavac, já tá. Será, e, velho? E tá imune também à nova variante, já. Ele tá imune à Omicron, velho. A variante com mais de 50 essa mutações. Omicron é nome... Mano, é um nome... De que mata, né? Infelizmente. Uhum. Omicron me dá medo, velho. Omicron me dá medo. É um nome diferente. Ô, mano, tem um moleque lá na balada querendo te bater. Ah, sério, quem que é? É o Omicron. Eu não vou. Out. Eu não demais. Vou, você tá louco? Decepticon das variantes. Ô, velho, precisa essa, hein, Gu? Hein, Gabi, aliás. Nessa daí você foi precisa, exatamente. É o Decepticon aí das variantes, mano. Mas se Deus quiser, não vai dar nada. Se Deus quiser... Não vai voltar nada, pelo amor de Deus, família. A gente acabou de sair de uma onda complicada. Acabou de sair não, né? O convite ainda não acabou, mas ele tá aí com números mais baixos do que nunca esteve. E agora é ele. Crack Mortão, ele vai pra cima. Chegada ultimate do Lúcia. Já consegue um primeiro abate. O teleporte tá caindo. Quem tá caindo é ele. O tanque é chato. É a Camille. 3 contra 3 nesse momento. Mas já gastou bastante coisa. Olha a chegada no pódio. Muito linda essa entrada. Vai pra cima. Já obrigada a sair. O tanque é chato. O JJ com o empate também. O Walker também. Olha o flash. Eles vão pra cima. Kaleco foi eliminado. Um abate até agora. Olha neutralizado nas mãos do tanque é chato. Mas ele vai de base também. O Dielo consegue mais um abate lacostada. Esse Renekton é perigoso. 13 a 4 nesse momento. E o time da Unitoros vem mostrando que não tá pra brincadeira, não, ô plebe. É, filhão, belo start em cima aí do cu de pato, velho. De pato se deu mal novamente. O mano JJ tá se dando mal nesse jogo. Tá complicadíssima a situação, velho. É,
neste momento, não vou falar que tem os jogos nas mãos, não, porque... Não, né? Vai falar? Ah, não vou, velho. Não, tá bom. Ah, 7K em 13 minutos, meninas, tem jogo, né? Olha, a JJ garantiu o Red, pelo menos. É, o JJ aí consegue garantir aí o Red. Ele que tá 3/4, tá tentando. E ó, o Manny. Ó, o Manny, pode ser fechado agora. O ultimate já é roubado da Hell. Vamos ver se ele vai conseguir fazer alguma coisa. Já utiliza o ultimate da Hell. O Jelo vai ser obrigado a parar essa perseguição que estava fazendo. Aí o Goiânia Shop vai limpando essa moita aí. Tinha duas sentinelas por ali. Mas eu acredito e eu acho que eu já posso dizer que sim, o time da Unitoro está com o jogo na mão aqui, tá? É, velho, é complicado mesmo, falando português correto, 7K em 13 minutos para 14 minutos é muita diferença. Mano, essa ó, tem um Lucian botando uma Camille para correr, você tá entendendo isso? É, velho. E agora olha o craque Bortão, ele tá por aí, já utiliza o Goiânia Shop, utiliza um bom flash ali pra reposicionar o seu AD Carry. E agora, enquanto isso, essa pressão está sendo transferida lá pela top lane, lá para top lane por parte do time da Unitoros, que vai levar mais essa torre. Vai faltar apenas a torre da rota inferior para eles conseguirem aí fechar todas as T1s nesse momento. 14 minutos de jogo, 8 mil de vantagem. É, o bagulho tá ficando feio, tá? É. Tá complicado. E agora olha aí, velho, tem dois jogadores, tem o Cu de Pato ali, agora são três jogadores, vamos ver se eles vão tentar alguma coisa pra cima desse Victor. O Xinzal tá por ali também, o Victor já utiliza ali o seu W pra retirar todo mundo de perto. Próximo dragão do jogo daqui 2 minutos e 52 segundos, e a nossa alma vai ser essa alma que a gente já conhece, né? A alma do oceano aí já tá bem conhecida do público, na verdade. É, por enquanto aí só tivemos almas retrôs, né? É, só tivemos... Não, a gente teve a hashtag. Ah, não, nesse jogo só tivemos drag retrô, isso que eu Tá, então tá, agora sim. Só os e drags... olha aí, o Jelol vem vindo, velho, o Jelol vem vindo, ele vem brigando, o ultimate já é utilizado, a Camille que utiliza. Nossa, o seu... Ai, velho. Ai, ou não? Não vai, aonde? Volta aqui, tesourinha, vem aqui, tesourinha. Flash utilizado, o Jelol mete mais um solado, 7/0. E agora aí, vamos tentar a jogada pra cima dele, mas, mano, ele metia um 2v1 sincero ali, tá? Ele fazia. Olha o Cronão, vamos ver se ele vai ser pegado, ele vai causando bastante dano no Goiânia Shop, já é utilizado aí. A ultimate vem pra cima, não consegue conectar, vai, e o Victor vem fazendo essa jogada. Já chega o teleporte do Manny, agora ele consegue a primeira eliminação, o Jelol já tá por ali também. Ah, vocês vão de base, velho, vocês vão de base. Double kill nas mãos do Cronão, vamos ver se eles vão conseguir mais esse abate em cima do Manny, o Jelol não pode, o Cronão tá tankando a torre, vamos ver se ele consegue. Vai ter esse slow aí, acho difícil que consiga pegar, ele não tem flash, mas ele vai pra cima, ele vai tentar mesmo assim. A câmera foi pro mid porque já tá tendo jogada lá, olha a jogada pra cima do Void, ele consegue parar dois jogadores. Chega aí o craque Mortão, que lindo, olha aí, voltou pra pegar o abate do Tanque Chato, mas vai tentar, vamos ver, olha o Jelol, ele não para, ele vai pra cima, ele tá implacável, olha esse Renekton, tá muito dano sendo causado por causa dele, ele já consegue o burst, já consegue mais essa eliminação, o time da Unitoros vencendo implacável, 18-5, tá doendo, tá machucando, plebão. Olha, cara, agora sim, acho que a gente pode falar com mais tranquilidade que é game, né, velho? 10K em 16 minutos pra 17, muito pegado mesmo. Agora é, vem... velho, agora, mano, eu já falei, pra mim já tava assim um pouco complicado, foram aí várias desses, principalmente, vamos falar que é a verdade, velho? Essa dupla, Kaki Bortão e Jelol, velho, Renekton e Xinzal, os menininhos não estão brincando, velho. Eles estão poucas, velho. Eles estão real. Os caras vêm embaçadíssimos, velho. Sim, mano. E é isso, né? O Crone agora com o seu Victor também vai crescendo cada vez mais. Tá forte também esse Lucian, o Kha'Zai'Lost também não tá nada fraco com esse AD Carry, então nesse momento do jogo é só esperar aí o próximo dragão já tá vivo. Olha o Manny, vai tentar essa jogada, mas é difícil também, não é tão fácil assim.
fazer essa jogada pra cima do Lúcio, ele é um campeão bem móvel. Enquanto isso, o craque Portão já vai fazendo esse segundo dragão pra sua equipe. Olha o tanque é chato, vai ser que vai encontrar o Gelol. Será que a gente vai ter um 2v1 sincero? Olha o Gelol, olha o dano que ele causa, muito dano sendo causado. Ele vai comprando essa briga, não causa um dano nesse Necro, mas agora sim eles vão tentar essa jogada. Vamos ver se vai conseguir sair. O Jarvan gasta o seu combo pra fora, agora chegou o Manny. São 4 jogadores nesse momento contra o Gelol. Ele vai ser puxado, provavelmente agora vai ser eliminado com a Fúria. Olha o tanto de vida que recupera, ele vai comprando muito, muito tempo, vai conseguir sair vivo, o tanque chato vai jogando. Olha aí, ele tá conseguindo sair vivo ainda enquanto isola a bot lane. O time da Unitorus vai fazendo uma jogada. Olha a perseguição aí pro Gelol, agora sim ele vai ser eliminado, mas olha o tempo que ele comprou, velho. São 4 jogadores ao total pra tentar pegar ele. Enquanto isso, lá na bot lane, o time da Unitorus abre tudo. Eles pegam T1, eles pegam T2, eles pegam T3, eles pegam o inibidor, velho. Vai ter cabeçada ainda. Olha aí, velho. Será que a gente já vai ter de GG, mano? O Crack Bertão, o Caos Elogio já conseguiu garantir o primeiro abate, mas não vamos ter GG, porque o Arauto não conseguiu dar mais uma cabeçada. Mano, os caras foram tentar pegar o Lacostão. O Lacostão não tava bom, não, hein? Olha, tava pra maldade, viu, velho? E eu nunca vi dois Arautos tão bem aproveitados como foram esses dois, hein, velho? É, velho, muito bem jogado, mano. Tá maluco, ô, você sabe o que eu vou falar, velho? Posso falar? Eu já posso falar? Pode estar falando ou não pode estar falando? Olha, cara, não sei, não existe sabe mais o que, dica, que sabe, vocês conhecem a piada da lagartixa, velho? Vocês conhecem conhece a piada? Caralho, lagartixa, tu tomou água pra caralho, hein, velho? É o Gelol nesse momento, velho. Mano, eu acho que eu não conheço. Você não conhece essa piada, velho? Ah, geralmente vou contar que meteu essa, gente. Não é muito contar. Cara, não, pelo amor de Deus, você não conhece. Eu vou contar essa, velho. Ó, tava o macaco e a lagartixa. Eles estavam ali fumando um deregues, um tabaco orgânico. Tá? Em cima da árvore, tá? Estavam lá, ele, a lagartixa, pá, não sei o quê. É o Koala? É o Koala? Pode ser o Koala também. Aí, velho, tava lá o Koala, a lagartixa pegou e falou assim, ô Koala, tô com mó sede, velho. Eu acho que eu vou tomar uma água ali no rio, tá? Aí o Koala falou, não, beleza, lagartixa, tranquilo, vai lá tomar uma água. E aí o Barão é iniciado agora nesse momento, tá? Todo time dando todo. Vai soltando. É, e daí, beleza. Aí a lagartixa foi lá tomar água, né, velho? Só que no meio do caminho... Só que não, ele não vai meter essa, velho. Ele não vai conseguir meter essa. E agora, olha o Coronão, ele vai causando bastante. Enquanto isso, o Mankin tá fazendo a festa lá no bot. É, mano. E aí, o que que aconteceu? Nossa, o Lucian até quitou, tá? O Lucian até falou, ah, deixa quieto, velho. Não vai ter mais game. E os caras nem pausaram. Tipo, agora sim. Tá, agora que tá pausado. Aí eles pausaram pra piada. Ah, tá, verdade. A lagartixa foi tomar água. Aí no meio do caminho, a lagartixa encontrou o jacaré, tá ligado? Ela encontrou o jacaré assim, e daí o jacaré pegou e falou, ô lagartixa, tava fumando um dereg ali, velho, pelo amor de Deus. Onde que você tava e tal? Daí a lagartixa falou, eu tava ali com o koala, vai ali na árvore e fala com ele que ele ainda, né, vai ali, né, velho. Beleza. Aí o jacaré chegou lá, né, olhou e falou assim, ô Koala, vamos fumar mais um pouquinho, não sei o que e tal. Aí o Koala olhou pra ele assim, olhou e falou, caralho, lagartixa, tu tomou água pra caralho, hein, velho? Essa é a piada, velho. Esse silêncio aí, você tá vivo ainda? Hã? Não? My bad aí, guys. Na moral mesmo. Ô, Jed, Júnior, não precisa sair não, tá, velho? Não. Pode ficar tranquilo. Ó, o Caio saiu fora já. O Caio é o AD Carry. O Caio já caiu fora. Opa, tamo aqui, velho. Mano, apareceu nós? Ai, deixa eu inclinar aqui. Ô, velho, também sou filho de Deus, molecada. NA piada F? Essa piada é muito boa, velho. Mano, eu... Ô, Gabi, você gostou da piada? Lógico que não, o Gabs nem escutou. Ô, molecada. Aí, tem... ó, o Gabi gostou da piada, velho. A produção gostou da piada, velho. É isso que importa. Aí, molecada, tô sentado assim, sabe por quê? Porque eu tô sentado em cadeira gamer. Não quer aqui, cadeira... ó. Nem vou falar nada, tá? Max Racer apenas, ok? Só ó, olha de aqui, Max ó. Racer, a piada é God, mas foi mal contada. Ah, vai se ferrar, velho.
Não, ó, eu não vou mais aparecer contada, agora, então. Cara. Que todo é mundo isso? Só me critica, velho. Vai, fica deitado, cara, que nem eu, assim. É tipo psicólogo, sabe? Calma, tô deitado aqui. Mano, dá o problema... Aqui. Dá a mão aqui. Dá a mão. Peraí. Estica a mãozinha. Assim. É pra lá que eu tenho que esticar a mão? Eu acho que é. É pra... Ah, tá, vem cá. Dá a patinha. Vem cá, ó, aqui tá no limite, velho. Nossa, vem, né? Mais, levanta, deixa eu baixar a minha, não, deixa eu baixar a minha aqui. Pra que nós tá fazendo? Caralho, eu sou muito branco, velho, que é isso? Ô, eu baixei demais minha mão, velho, baixei demais, peraí. Já tira, sai, eu não quero. Aí, não, então tá bom, velho, é isso. Aí, ó, e enquanto a gente brincava, tá tendo transmissão já de novo? Não, velho? Eu acho que não, velho. Não, então tá bom, velho. Tá, deixa eu fazer isso aqui, ai. A pedra... Nossa, velho, cadeira gamer é a melhor coisa que existe, né, velho? Agora sim, ó, já voltamos, já voltou exatamente, vocês não contavam com essa, mas já estamos de volta. Aperta, por favor, exatamente, o estagiário um dia ele já tá bem treinado, tá? Estagiário um dia ele já voltou, velho. Dá um zoom out aí agora que parece que nós tá vendo numa lupa o bagulho. Exatamente, é assim que a gente joga LOL, tá? Pelo amor de Deus. Eu acho que eu só não sou challenger porque não dá pra tirar o zoom do LoL, assim. Sim. Cara, enquanto a gente tava fora, enquanto a gente saiu pra comprar um pão, o time aí da Unitoros já garantiu o barão, já vem uma base, eles já pegam essa T3. Cara, totalmente passeio, velho. 22 minutos, passearam aí em Summoner's Rift, já pegam mais um inibidor. Vão aí agora em busca da top laner pra pegar mais um, pra pegar esse terceiro inibidor. Volta Caio, Caio voltou, velho. Caio tá aí com o seu Lúcio, o Caio tá sempre aí, é o Caias, e olha o Manny, ele vai tomando muito dano, cara, que o Bertão tá por ali também, vamos vendo, eles vão causando seu dano na T3, vamos ver se vai tentar alguma coisa o time da chefia, embaixo da última torre que lhes resta neste momento, mas na verdade não, Origo é no shop, tá no meio de todo mundo, ele pode ser eliminado, vamos vendo, muito dano causando em cima dele, ele já é eliminado, o Tanquejato vai ficando também, o ultimate do Lúcio vai passando, causando bastante dano, o Lúcio acabou tankando a torre, ele tem aí acabou tomando bastante dano também, mas enquanto isso, os minions já vêm entrando, então fica complicado, vamos ver o que vai acontecer, como que vai sair, olha o Walker, vai tomar um dano aí também, já é utilizado esse W do Victor, é utilizado também aí a ultimate do Xinzhao para tentar tankar um pouco mais esse dano. Olha, vamos vendo, muitos minions, muito dano sendo causado, olha a entrada aí do Crack Bordão, o Manny tá por ali, ele pode ser eliminado, olha aí, muito dano, vamos vendo, a luta vai estourando, nenhum abate por enquanto, agora sim o JJ consegue, mas na verdade o Xinzhao consegue um double kill, e a transmissão fechou aqui pra mim, eu tô tentando voltar, o Crack Bordão tá vivo, mas por poucas e boas, neutralizado nas mãos da Camila, mas não vai ser o suficiente, o JJ vai ser eliminado, o Geralt tá sem vida, e pela quantidade de minion, é isso, velho, acabou, não tem mais o que fazer, mano. O Gelo ainda vai pra cima pra tentar essa jogada, mas depois de um jogo controladíssimo, 23 minutos, o time da Unitouros abre 1-0 na série, tu é bom? É, filhão, acabou complicando, a UFG não fez um bom jogo, lembrando que muito também é por mérito da galera da Unitouros aí, velho, os Chifrutos realmente fizeram muita maldade nesse começo de jogo, conseguiram pegar bastante vantagem no Renekton, teve aquela fight no mid também meio desnecessária, que o mid laner ficou ali pra tentar ajudar, o Sylas ficou pra tentar ajudar, acabou dando double kill, e já tinha o Arauto ali, consequentemente derrubaram as duas torres do mid, foi bem complicado aí esse jogo, bem complicado. É, velho, o time da chefia vai ter que vir com um mindset totalmente diferente pra próxima partida, velho, porque senão vai ficar complicado pra eles, já tomaram aí o primeiro, o primeiro jogo, um jogo bem controlado. Vim depois de um jogo desse, não é tão fácil assim, né, Plebão? Você voltar... Ô, Pleb, você já jogou competitivamente League of Legends ou não, velho? Se eu já joguei num time? É, já jogou ou não? Já, eu já joguei num time da minha Atlética, que vai jogar amanhã, inclusive. Só que joguei muito pouco, eu sou muito tiltado. Aí não é muito legal jogar comigo, não. Não, tipo, eu não tilto com ninguém, mas eu não... Eu sou meio... Não é tiltado que eu ia falar. Eu sou pipoqueiro, velho. Você é pipoqueiro, velho? Caralho, eu sempre fui pipoqueiro em tudo, na real. Sério? É pipoqueiro mesmo? Demais, velho. Eu tenho mó medo de jogar. Mano, quando eu comecei a fazer live, eu jogava, tipo, ó, lógico, né? É que hoje em dia eu jogo foda-se. Mas no começo eu tentava jogar meio sério. Aí quando tinha uns amigos meus assistindo a live, eu jogava mal porque eu ficava nervoso, velho. Mentira, velho. Verdade, mano.
Tudo. Nossa, mano. Eu, quando eu comecei a jogar no cenário universitário, mano, a gente foi disputar um campeonato em Maringá, tá ligado? Aham. Uhum. E aí, o primeiro campeonato que eu joguei, mano, a gente jogou num shopping de Maringá, tá? Eles montaram no meio da praça de alimentação um palco, assim, com dois telão, tá ligado? Nossa. Mano, 10 PC e, mano, tinha umas 300 pessoas, assim, do tipo, era um sábado à tarde, tá ligado? Shopping movimentadaço. Tipo, umas 300 pessoas, ninguém entendia nada, tá? De League que of Legends. Isso, e a gente foi jogar lá, mano. A galera comendo, assim, lanche lá, 3 horas da tarde, e a gente gritando lá no shopping, mano. A gente, mas da hora, nossa, foi presencial. Mano. Eu nunca fui no presencial. Pô, é outra vibe, hein, velho. Eu espero um dia poder jogar ainda, nem que seja brincando, mas eu espero jogar ainda um dia de novo, velho. É muito legal, velho, muito legal. Eu vou levar, velho, você no próximo encontro dos streamers que vai rolar. Vai levar, velho? Você vai ser tipo o Gaules? Você vai fazer eu ficar famoso de tabelas? Cara, ficar muito famoso. A gente pode fazer o Feudo, né? A gente pode fazer o Feudo. É verdade, velho. Ele tem a tribo, a gente tem o Feudo. A gente tem o Feudo, dá pra fazer sim, velho. Nossa, seria genial, velho. Opa, e Pix e Ban de novo na tela, hein? E mano, rapidinho, hein, velho. Rapidinho, já temos de volta. Mano, deixa eu soltar um link aqui antes da partida começar, de fato. Vou soltar um link aqui no chat, vocês dão uma olhada. E quando eu falo que o Pleb, em 2 anos, vai ser o maior streamer do Brasil, é de vídeos como esse que eu tô falando, tá? É isso que acontece de segunda a sexta no canal. Vai rolar, velho. Esse aqui é o Crab Game lá, tá rolando o Crab Game agora. Eu nunca fui de mexer em TikTok. Fiz meu primeiro vídeo de TikTok. Agora, se vocês quiserem me seguir no TikTok, vocês usam essa ferramenta aí. Mano, eu tenho um vídeo no TikTok com 166 mil visualizações, velho. 166 mil? Mil visualizações. É que, cara, o TikTok entrega demais, né, velho? E se o vídeo for, ele entrega demais, mano. O Reels e TikTok entregam muito, velho. Sim, mano, você tem que usar isso aí. Fala. Tá invertido porque trocaram de lado? Trocaram de lado, velho, pela primeira vez. Não, mas tá certo agora. Não, mas teve troca de lado. O time aí da Unitoros vai jogar do lado azul nessa daí. Uhum, mas tá correto. Produção arrumou? Não, é que o Júnior tinha mandado ali antes da produção arrumar. Tamo junto, bebê. Mano, ô Pleb, abre isso aí e vê, velho. Abre ali, ó, abre o link que eu mandei e vê, velho. Enquanto isso, eu vou comentando aqui, ó. O time da Unitoros já vai garantindo aí o seu primeiro pick. Eles vão tentar... eles podem tentar... repetir esse pick de Victor, vamos ver se é isso que vai acontecendo, é exatamente. Enquanto isso, o time da chefia já traz uma proposta diferente, traz aí esse Trundle, e agora é o craque Portão quem vai jogar com esse Jarvan que tava nas mãos aí do time da chefia na partida passada, velho. E aí, Plebe? Caralho, muito bom, velho, de produção. O que você achou, velho? Não, justo. Justo. Tem muitos outros TikToks lá, velho. Velho? Você é TikToker, velho? Mole? É, nenhum dos outros teve tanta visualização. Mas, ok, tudo bem, eu gosto disso. Não, tem uns aqui que tá bom. Tá bom, eu faço só pra me... Pra me divertir, apenas. Tem ali um de narração, inclusive. Mano, é mole. Dança, tem de é tudo, mole, velho. Tem um de dancinha no meio do rolê. Ai, tem, velho. É mole, velho. O cara é o típico maluco que chega do nada, fala pra todo mundo abrir uma roda pra fazer um TikTok. Mano, não, essas minas que pediram muito pra eu dançar com elas, velho. Ah, entendi. São aí eu como sou um adorador aí do público feminino, né, velho? Eu que faço tudo pelo público feminino, entendi, eu não poderia entendi, dizer não, né, velho? Tudo bem, eu entendo. O vulgo chato? Ô, Ged, a gente era amigo até agora, velho. O chato do rolê. Mano, é pior que o tio do pavê. O tio do sai TikTok, fora, velho. O tio do TikTok é pior que o tio do pavê, velho. Ah, mano. Pior que eu sei todas, velho. Eu sei todas as danças. Mano, eu não TikTok, sei nenhuma, velho. Nossa, como que você tá indo nas festas, velho?
que eu tô indo nas festas, aí eu danço Rebolation, né, velho? É, você tem, é que você tem a característica do Rebolation. É, então, eu tenho Rebolation, velho. É, eu não tenho, velho. Mas, ô, tá tendo, sabe o que que tá tendo? Jogo, velho. Tá tendo velho. Game. Opa, tá tendo que é seu game. Pé, vamos que é voltar pé, aqui. Velho. Você gosta de Cassiopeia? Eu gosto de Cassiopeia também, velho. Eu acho um boneco da hora. Eu também, eu curto, ó. E a gente vai ter Alistar e Kai'Sa no bot, tá? Alistar e Kai'Sa, cause I lost. Pebe, você tá... O que que tá acontecendo contigo, velho? Por que que você tá mostrando seu pé na câmera, velho? Que eu tô... Você tá brisando aí? Eu tô... Unam-se à gloriosa evolução. Esse é o Victor, é isso aí, velho. É, enquanto o Jace estava macetando todo mundo lá, o Victor tava no laboratório, velho. Trabalha enquanto tava eles dormem, pedra. Trabalha enquanto eles fornicam e um dia viva o que eles sonham. É isso aí, velho. É isso, velho. O Victor Victorzinho aí, sincero, velho. 2.0 sem ser manco. 2.0 sem ser manco, verdade. Ele melhorou o seu corpo de tal maneira que... Mano, mas... Por favor, Soninho, imita o WM. Ah, velho, o cara viu meu TikTok imitando o WM. Ai, mano. Meu Deus do céu. Mano, eu tenho alguns TikTok imitando o WM, velho. É, mas também com essa voz aí de velha. É fácil, né, na verdade. Eu tenho TikTok ensinando a rapaziada a imitar o WM, velho. Nossa, eu vou tentar ensinar a latir. Você sabe imitar alguém? Eu sei latir só. Só latir? Aham. Não, mas late aí, deixa eu ver se é um latido. É um latido convincente, eu diria. É bom, os cachorros ficam todos confusos quando eu fico latindo. É gente ou é cachorro? Olha lá, inclusive, tá latindo todo mundo. Meu Deus, o Jed, meu Deus. É não, suave. O WM você tem que, você pega... E você faz uma voz da sua tia fumante, da tia Sandra. Sabe a tia Sandra? A tia Sandra todo é minha mundo... mãe, cara. Ela nunca colocou um cigarro na boca, cara. Não, tá. Não. Mas aí a sua Sandra, ela é exceção. Tá, muito bom ser. Esse latido, foi bom mesmo. Ó, a tia Sandra é aquela tia que ela dá dinheiro escondido pro sobrinho ir comprar cigarro pra ela. Pode vai puxar pra nossa tela. Não é um bom momento, mas tudo bem, Gabi. Eu te perdoo, tá? Ai, pera aí que eu vou puxar, eu vou levantar. É, aparece aí, pelo amor de Deus. A tia Sandra fala assim, ó, ela fala com a voz do fundo da garganta que ela fuma faz 30 anos, sabe? Ela fala, vai ali pra tia Sandra, compra uma carteirinha de cigarro. E pode ficar com o truco pra você, lindo da tia. Entendeu? Aí se você alonga isso, as frases da tia Sandra, e coloca uns desnível do meio, tá? Né? Muito bom. A famosa tia Sandra é a famosa, velho. Daí se você alonga, daí você, ao invés de falar, ó, é a tua tia fumante, você fala, a sua tia fumante! Você vai imitando o WM, velho. E daí disso vira o que, ó, é... Kika louca, sinta louca. Você quer saber qual é meu signo? Eu sou é transariano. Mano, chega, pelo amor de Deus, chega. Caralho, é um dom, mano. Eu vi um cara imitando WM no rolê uma vez e falei, mano, vou tentar. E daí eu imitei melhor que ele, velho. É isso. É bom. Não, sério, coloca WM pra tocar e vê se não é essa voz, velho. Uhum. É, mano. É parecido, é real. É, vocês gostaram? Salve, contra o alto da transmissão, mano. Que isso, Jesus? Que isso, Mariana? Pelo amor de Deus, que mano. Que isso, dói. Alguém me para, velho. Alguém me para. Onde que eu vou parar, mano? Sábado, 9h26, mano. Eu podia estar o quê? Eu podia estar fazendo... Tomar copyright. Ai, mano, o meu sonho é narrar uma partida inteira com a voz do WM, velho. Nossa senhora. Mas eu acredito que eu ficaria sem falar no outro dia, velho. Porque força a garganta do neném, velho. É pegado, velho. Vou narrar a final, velho. Vou chegar na final da WebLOL, vou narrar com a voz do WM. É, eu vou ficar latindo, então. E é isso. Cada você um. Vai ficar latindo? Ah, e rebolando também. E rebolando. É sobre isso. Pode ser também. Mano, mas é isso aí, família. Ô, molecada, na moral, vou fazer o merchan, tá trocando ideia só nós aqui mesmo no chat. Ô, se liga, velho, eu fico rebolando o dia inteiro lá na Twitch TV de segunda a sexta a partir das 15 horas, mano.
E eu rebolo mesmo, minha rebolada é gostosa, velho. Eu rebolo, sim. Eu rebolo, sim. Ainda mais quando dá Prime, irmão. Eu jogo a dólar em mim aí que eu... Mano, ó, se você jogar dólar nele, você faz o que você quiser com esse corpo, tá? Isso é real mesmo, velho. Infelizmente. Eu nem me orgulho muito de falar isso de um amigo meu, na verdade, mas... Ah, o amigo tá faturando milhões já. É isso, velho. Eu não mando um lanche aqui em casa. Bom, eu não faço... divulgação da minha stream, até porque eu não tô até fazendo, né, velho? Eu não tô fazendo stream. Mas o que eu tô postando muito é no meu Instagram, tá? Então eu vou deixar meu Instagram aí, @ Gustavo Leutner, o brabo, narrador de League of Legends, estudante de arquitetura e urbanismo e amante do público feminino nas horas vagas. E TikToker, velho. E TikToker, aqui, ó. Vai se tratar, garota. Mano, é mole, velho. Eu faço transmissão do lado de um hétero top aqui, velho. Que hétero top? Tá louco, velho? Hétero top, velho? Que hétero top? Que hétero... Ô, você tá louco, velho? Pra mim, quem tá faz... Louco, quem faz... Mano, você tá louco? Você já viu o hétero top aqui, ó? É só botada nas cachorras, botada... Você tá louco? Não tem hétero top que dança igual eu, não, velho. Você virou TTT agora. Você me respeite, você velho. Você virou TTT. Eu sou o Dinkas, mano. É isso, mano. É eu e o Dinkas. Eu vou ser contratado pela Loud pra gravar TikTok pra eles. Você me respeite, pô, tá favor. Tendo... agora voltou ali, tá mostrando as maestrias. Velho. É, mas a rapaziada não tá vendo. Vamos só ficar com o chat aqui. O Ger é TikToker também? O Ger tem um jeitinho de TikToker também, velho. Ger é TikToker calvo, é mole. Ele é o maior representante do público calvo do Brasil. Nossa, é mole, cara. O cara é TikToker calvo, guys. Calvo aos 10. É sério que não vai ter uma pessoa pra me seguir no Instagram? Vão lá me seguir, velho. Vocês parem de ser chato. Ah, ninguém segue nada. Ninguém tá nem aí pra... É, e o Spec... Olha o Spec, velho. Nossa, o Spec veio com uma... Ah, o Spec vem forte, velho. Uma proposta diferente. A galera nível 1, tudo preto. É isso, velho. Ai, velho, o que eu vou dizer, né, mano? Cara, hoje eu não vou sair de casa. Tá bom. Ah, o problema é seu, eu vou. Não, chega, velho. Chega. Pra mim já deu, velho, dessa vida. Hoje eu vou ficar estudando em casa, velho. Acabei de decidir isso. Estudar o quê, velho? Estudar alguma coisa da minha faculdade. Ah, algum bagulho do seu interesse? É, sei lá, velho. Estudar NFT, sei lá. Porque NFT tá virando, de repente, né? De repente vira. Você dá uma aulinha de NFT, velho? Quanto que eu preciso de investimento pra fazer isso aí, velho? Mano... Ó, falar pra você. Eu quero qualquer um que seja fácil e divertido. Mano, não sei, velho. Não sei. Eu tentei fazer algum lá, mas eu vi que já precisava de um tempo a mais ali. Eu já falei, velho, não vou ficar mexendo em bagulho ainda pra falir de repente, né? Eu vou pelo certo, velho. Pelo certo. Mano, eu mesmo. Na verdade, pra mim, NFT é tudo... Galera que joga NFT, pra mim, é tudo meio ladrão, velho. Os caras querem te roubar o tempo todo. Os caras tá sempre querendo te roubar. Agora veio, hein, velho. 30 segundos para liberar. E agora, olha aí, ó, a gente já volta direto pro jogo, velho. É, assim como tudo, né, Júnior? Assim como tudo. Eu tô vendo ainda, velho, esse bagulho de NFT ainda... Mano, tem muita gente ganhando muita grana, né? O cara do Rick and Morty lá, por exemplo, ele fez uma arte lá e transformou a arte em NFT. E vendeu a arte como NFT e ficou... Ah, ficou, ele já era milionário. Mano, mas peraí. O que é o NFT, velho? Mano, tipo, NFT de verdade, assim, é uma você parada, sabe. É uma parada não fundível, tá ligado? E aí agora os caras estão... Antes era, tipo, só... Só bagulho de grana. Agora, o não fundível, tipo, igual obra de arte, assim. Uma obra de arte é uma parada não fundível. Ah, boto fé, velho. O NFT o NFT é algo que torna o bagulho único, assim. É um negócio isso. Tipo, entendi, velho. Você pode ter milhões, por exemplo, de Mona Lisas por aí, mas só existe uma Mona Lisa. Exatamente, velho. Entendi. Que cara velho. Inteligente, velho. Ah, mano, eu pego rápido, velho. Nossa cara senhora. Caramba, não, mano. Linda skin do cu de pato, hein? Entendi. O quê? Linda skin do cu de pato. Olha o craque Bortão, velho. Nossa, esse cara aí Ele é chato, hein, velho? Ele é chato, hein, mano? Incomodante, velho. Porra!
Incomodante, no mínimo. Ele é muito incomodante. Ele é muito incomodante, velho. Mas aí a gente vai agora torcendo totalmente pro time da Unitor. Não, brincadeira. Brincadeira. Para, jamais. Para, não pode torcer pra ninguém. Se você não torce pra ninguém, velho. E olha aí, chegada agora do jungler do time aí da chefia. Ele vai tentar essa play. O Voidel já voltou, vamos vendo. Goiânia Shopping foi pego por ali, o Walker também tá chegando, o Cu de Pato vai fazendo esse recuo, vamos ver se a gente vai ter uma jogada, já gastou o flash aí, vamos ver se o craque Bertão vai dar tempo, não vai dar tempo dele chegar pra fazer nada, mas volta com bastante dano, pelo menos a bot lane aí da Unitouros nesse gank que tentou aí, olha o flash hashtag funcionando muito bem. Mas agora... Ô, oh, esse gelinho aí vai ser chato, hein, velho? Olha a chegada do craque Bertão. Ele vai insistir na jogada. Ele vai tentar. Já consegue o primeiro knock-up. E é first blood nas mãos do Cause I Lost. Velho, o craque Bertão tá incomodando, tá? Chatinho. Tá. Tá incomodante, velho. Tá incomodante real. Tá incomodante demais, velho. E aí a gente... Tá fazendo uma massagem ali também. Tá sempre fazendo uma massagem, velho. É, e vamos vendo agora como que vai rolar essa treta. Olha aí no top, o Dielol vai tentando essa briga com o Tanque Chato. O Tanque Chato tem que tomar cuidado, porque o Dielol pode virar uma marretada na cabeça dele ali. E pode doer, mas também pode ser que seja uma apostada, não sei, vamos ver. Você sabe? Você não sabe, eu não sei. Então vamos ver o que vai acontecendo, velho. Esse momento do jogo aí, eu já tô... Mano, eu tô ficando um pouco maluco já, velho, eu acho, velho. Eu acho que porque, mano, eu estou... Exausto? Mano, a exaustão, ela tá fritando meu cérebro. E olha aí o Dielol, ele já vai utilizando esse flash pra tentar sair. O Cu de Pato vai tentar essa play, vamos ver, não pega. Ele ainda tem o W, não vai sair vivo. Flash por parte dos dois top laners. É, e é sobre isso. Tanque Chato tem que tomar cuidado pra... Nossa, velho, quase morreu pros minions, velho. Nossa, cara, velho. Tem uma big wave aí, ele vai dar B, vai usar o teleporte, e também vai usar o teleporte já o Dielol, porque ele sabe que ele não pode deixar esse wave frisar, ele sabe que ele tem que utilizar esse teleporte pra não ter perigo de conseguir frisar o Wave Jax, porque se frisa o Wave Jax vai ficar complicado pra ele, já crasha agora totalmente essa wave na tower. É, e vai voltar, e agora é isso aí, mano. A gente tem pause de novo, pause doído, pause sofrido, pause pegado. E até agora, o que você tá achando desse jogo, Plebão? É, velho, dessa vez teve um pouco menos de maldade, né? A maldade rolou logo no início ali com um gank no mid, logo no level 1. Já tirou o flash da mid laner, então já tem essa info. Tá ali, falta mais um quarto praticamente, tem mais um tempinho pra pensar em algum gank o nosso grande J4, bem malandro, diga-se de passagem, mas já é um começo menos perturbado do que o começo do game passado, Soninho. Eu falei que o cara era bom, o cara é bom, velho. Eu não sei de quem você tá falando, mano. É o Barbão lá, o Django, o Django. O quê? O Barbão não, o Bartão. É que eu tô longe do... Ah, tá, vai voltar pra nossa tela, tá? Você tá deitadão aí. Ô, caramba, vocês não deixam relaxar na minha cadeira, velho. Ah, mas é que você também não tá lá no TeamSpeak, velho. A gente tem duas regras só nessa transmissão. Uma é não falar mal do Gir. A segunda é ficar aí no TeamSpeak, você não tá no TeamSpeak. A gente vai fazer o quê, velho? Você quer o quê? Você acha que a vida é facinho, velho? A vida é difícil, velho. Eu esqueci do TeamSpeak. Né? Você sempre esquece, né, velho? Assim como você esquece de mim, velho. Meteu essa, eu tô falando. Eu tô falando, essa exaustão tá mexendo com o meu cérebro já, velho. Sério, tá, cara, de verdade. Tá tristinho, tá, mano, triste. A experiência de fazer a WebLOL foi uma das melhores da minha vida, velho. Eu tô adorando, juro, eu tô adorando. Mas eu tô exausto, velho. Tô cansado. Normal, acontece, cara. Mas é isso, velho. A gente vai fazendo, a galera vai gostando, eu espero, porque a gente tá dando muito de nós nesse momento. É, né? É ou não é? Ou não é, Plebão? É, sim, velho. A gente espera que a gente faça a transmissão. O Gabi, aí ele cortou o meu negócio do Discord de um jeito que eu fico parecendo que eu fico gigantesco, tá ligado? A minha cara é o único foco dessa live, então dá pra ver na minha cara o sentimento de cansaço. Eu gostei do Botijão, ele fica muito... Ele fica muito exposto. Ali, né? Ele fica muito ali, né? Ele fica ali flutuante, velho. É isso, velho.
Mas é isso, galera. A gente não tem muita culpa, tá bom? Tá rolando um pause aí. Espero exatamente. Que vocês estejam gostando da transmissão. A gente sempre tenta trazer alguma interação aí com o chat. Não ficar tanto no jogo também, até porque não tava acontecendo muita coisa. Pensei que o Nick era soninho por causa dessa cara de cansado. Pô, a carinha não, dele. Da cara, é cara de essa? Dó. Quem é cara de essa? Dó. É o Júnior, velho. É o Júnior. Por que você tá metendo essa, velho? É difícil pra mim, tá? É difícil porra, pra Junior. Mim. Mano, eu tô cansado de trabalhar. O que você fez hoje o dia inteiro, Júnior? Você ficou jogando LOLzinho, né? Ele eu fiquei, jogou, eu tava ele trabalhando. Ele jogou cinco arãs. Eu narrei 10. Eu tô narrando o quinto jogo agora. E agora. Mas que bom que você está aqui no chat com a gente, velho. Eu adoro a sua presença. E a gente. Porra nenhuma, confesso. Então, velho. É aí, ó. E aí, mano? Eu fiz alguma coisa? Eu fiz, mano. Minha voz tá cansada, mas é um prazer estar aqui com vocês nesse momento. Olha o cu de pato, ele já tava, mano. Eu não acredito que eu tô falando cu de pato com tanta naturalidade, mano. Eu tô falando com muita naturalidade, tô falando como se fosse algo normal. A Web League tá mexendo com a minha vida. Nossa, que lapada que dá ali. Doeu, hein? Gelol vai castigando ali 40-27 de farm, vai conseguindo essa vantagem. Na bot lane também tem uma... Ó, chamou pro reino, velho. Você tá no reino. E aí? Você vai fazer o quê? E aí? Qual vai ser? Agora tu vai ter que escolher, velho. Ou eu ou não. Não vai ter nada solado. E olha o Cronão, vem pra cima no Manny também. O JJ Cudipato tá por ali. Vamos ver se vai ter alguma jogada por parte dele. Enquanto isso, tá fazendo o dragão nas escondidas. O Jarvinho ali, ele já puxa um pouco esse objetivo. Vamos ver se vai ter alguma treta por esse dragão. Mas eu acho que não. Já tá fazendo há bastante tempo. Já tá quase terminando. Terminou agora. Utiliza ali o E e o Slow só pra ser chato mesmo ganhar na Shop. E o primeiro dragão do jogo fica nas mãos do time da Unitaurus. Fica aí esse dragão Kimmel Hashtag, o segundo. Aperta N aí, ô Gabi, que eu já te elogiei da outra vez, você não apertou dessa vez, velho. Daí ficou um pouco doído. Gabi? Aperta N, Gabi. Gabi? Ah, o Gabi abandonou a gente, velho. É isso, agora nem a produção tá mais com a gente. É sobre isso, tá tudo bem, velho. Né, Plebão? O Plebão tá mutado. O meu comentarista tá mutado. Chamou pro Brasil, é isso aí, mano. Chamou, solou, solado. O meu comentarista tá mutado. E agora quem vai vindo pra cima é o Manny, causando muito dano. O JJ tá por ali também. Vamos ver se ele vai conseguir essa jogada, mas vai ser eliminado logo na sequência. Chegada boa também aí do Alistar. Garante um double kill nas mãos do Crack Bortão com esse Jarvan. Jarvan que tá perigosíssimo já nesse momento. E o Pleb, meu Deus, JJ, não precisava ter se exposto tanto, mas quis aí. Ah, tava mutado, mas... mesmo. Tava mutado mesmo, acho que velho. Tava zoando. Não, estava mutado mesmo. Mano, rotaçãozinha embaçada aí da molecada do X-Frudos, hein, do Unitouros. É, velho, o pessoal da Unitouros tá sendo um pouco chato, tá sendo um pouco... O Gelo agora arranjou ali um freeze chatíssimo. Um pouco tiltante essa situação do Jax. 58-38 de farm, o Jax não pode encostar na wave nesse momento, que seria totalmente aí passível de punição. E o JJ com de pato, ele traz esse predador, tá? Ele tá de predator, olha, e ainda tem a chegada agora do crack pra causar todo esse dano, pra tentar essa eliminação. E, nossa, ele errou o combo. Vamos vendo. O JJ com de pato tá por ali. Ultimate é utilizado. Já consegue o primeiro abate. Agora ele vai ficar no meio de todo mundo. Ele consegue pegar o level 6. Vai utilizar o seu level 6 provavelmente pra sair vivo. Vai utilizar agora. Agora é a hora de dizer. Iê, mas não utiliza. Bem, vamos vendo. O cara que vai ter por ali já é obrigado a flechar. Agora quem tá preso no chão é o Gelo. Mas ele vem comprando essa briga. Ele vem causando todo esse dano. Ele toma esse stun agora da Cassiopeia. Acaba errando pro chão, mas tá causando bastante dano. O Voidle chegou por ali também. O time da Unitouros nunca tá sozinho, né, velho? Que tiltante que deve ser. Você tenta uma jogada, tem 15 caras em cima de você, velho. Eles estão sempre fechadíssimos aí. Eu não achei que fossem startar, né? A Cassiopeia não tá nada forte. Teve essa rotação ainda. Não é uma rotação ruim, mas realmente faltou dano pra
tentar pegar uma kill em cima desse Mordekaiser. E agora, olha, o main pode ser fechado, é isso que acontece, já tem o primeiro abate, a Tojada vai chegando por ali, enquanto isso estão tentando dar dive no Kaiser Lost, bom flash, ele vai tentando sair vivo, mas acaba sendo eliminado, vamos ver se ele vai conseguir um abate também, consegue um abate, a torre termina ali de matar o Trundle, e agora, enquanto isso, conseguiu o abate em cima do Victor ali, o JJ, mas foi eliminado também agora pelo Crack Bertão. Mano, o Crack Bertão já tá 3-0-3, já tem aí 6 participações de 8 do seu time, muito importante o jogo desse jungler nesse momento, e já são 3k de vantagem aos 9 minutos. Eu vou falar que acabou? Eu não vou falar que acabou. Eu tô pensando que acabou? Talvez eu esteja, Plebão. Você tá pensando? Eu não sei, velho. Olha, cara. É. Falar pra você, pelo menos teve um dive, né? Na bot lane. Pelo menos, é. Tá tentando, né? Pelo menos teve um dive ali na bot lane. A Kai'Sa realmente saiu muito bem. Teve que fazer o EZ gastar esse flash pra fazer esse dive. Mas foi bem jogado ali pela ADC da equipe da Unitor. E agora de novo, uma boa chegada do Vaido novamente nessa mid lane. O Cronão já vai garantir mais esse abate. O que tá jogando também esse suporte por parte do time da Unitor é sacanagem, velho. Fazendo as rotações aí, sempre aparecendo. Agora o JJ culpado, tá por aí. Não tem ultimate no Mordekaiser. Pode tentar esse abate, vamos ver. Teve esse empurrão, vamos ver se ele vai conseguir sair vivo. O Guiana Shop tá chegando também, vai comprando esse tempo de LOL. Mas pode ser eliminado. O ultimate dele vai voltar, vamos ver se ele vai conseguir muito dano causado em cima do JJ. Vamos ver se ele vai ter essa ultimate agora, vai tentando ele, ele utilizou o ultimate, não ganhando a shop, vai garantir o primeiro abate, enquanto isso a gente vai tendo um dive lá na bot lane, já consegue o primeiro abate, vai vindo pra cima, o JJ vai correr de novo, vamos ver se o Gelo vai conseguir. Mentira. Voltou, vai, double kill nas mãos dele, e agora ele vai pra cima, será que a gente vai ter triple? Neutralizado, mas o Gelo jogou, Plebão. Puta que pariu, velho. Que moleque embaçado. Que moleque embaçadíssimo, né, velho? Ai, ai. Alô? Bom dia? Opa. Será? Será? Estandarte do Jarvan, ultimate utilizado. Ô, mancada, velho. Era só utilizar o estandarte ali, mas ele veio pra esse overkill mesmo, que é o overkill da humilhação, tá? É, essa aí foi a imagem. Ainda mais quando tem aquela skin barulhenta pra caralho, que eu esqueci o nome agora. Qual? Ah, tem uma skin que o Jarvan dá um grito quando ele luta, que é absurdo. É? Uhum. Eu tenho um. Eu era meio Jarvan. Eu era. É, era essa daí que eu tenho. É essa daí que eu tenho. Nossa, ele dá um gritaço quando ele dá o cataclisma, né? É, eu era meio Jarvan quando eu jogava pelo meu time da faculdade, pela UFPR, velho. Ah, Jarvan é massa. É que era forte. O único tempo que eu jogava mais ou menos bem, os caras me botavam pra jogar de Jarvan todo jogo, velho. Fazia arroz e feijão? Não, fazia bem feito, né, velho? Eu era o único platino do time, o resto era tudo diamante, daí eles me carregavam. Ah, tá certo. É bom assim. Mas eu era o mais chato, tá ligado? Que a gente pode ser ruim, mas a gente é ruim e enjoado. Eu era enjoadíssimo. É, não, tem que ser enjoado. Eu era totalmente enjoado, era eu que brigava com os outros caras, dos outros times. O que o cara que o Bortão tá fazendo aí, velho? Será que o Bortão tá tirando onda? Qual que é a fita? Eu acho que ele tava tentando segurar o Wave, velho, pra o Wave não encostar na torre, velho. Ah, cara, pode muito crer. Bom, nossa, mano. Que cara nerd, cara. Aqui servimos ao D.L.O.L., eu também, mano. Eu também serviria, joga demais esse moleque. Nossa, agora, mano, ó, na moral, velho. É isso que ele não queria que acontecesse aí, ó. Essa situação aí que ele não queria, porque o Alistar tá lá no mid, mas não teve muito como ele parar, não. Ele tentou, mas não foi suficiente. Olha o dano sendo causado. Ai, que essa lavada, papai. Vai ver um barulho de crânio, e né? E agora o Alistar vai chegando por ali. Ele já vai chegando daquele jeito, enjoado, machucante. E agora o gelinho, né? Pelo amor de Deus, que gelinho chato. Já tem aí o dado utilizado. Vamos ver se o Manny vai tentar alguma coisa. Mas tá chegando por ali o Jarvan também, então ele já é obrigado a recuar. Jarvan que vai tirar agora essa torre. O Jax foi obrigado. Olha a jogada para cima do Manny. Ele pode ser eliminado, mas tem chegado o JJ agora. Acabou se expondo demais o Jarvan. Vamos ver se ele vai conseguir o primeiro abate. Consegue o abate. O triunfo já garante a sobrevida dele. Vamos ver se ele vai sair vivo. Mais um triunfo para fazer ele sair vivo. Ganhando a shopping. Acaba saindo por ali, mas vai ter que sair mesmo. E agora, ó, o Walker. Será que ele vai conseguir alguma coisa? Vamos vendo. Ele não tem o E, mas vai ser eliminado. Killing Spree 16-4. Meu Deus do céu, que pancada que o time da UFG tá tomando, perdão. Olha, velho. Opa, é solado. É solado. Meu Deus. É, não entendi muito bem, não. É o exaust, né, velho? A exaustão mental do D.L.O.L. aí, depois daquela jogada que ele fez, faz com que ele tome decisões que ninguém vai entender, né? Eu acho que ele lançou um farplay aí,
meteu-lhe o louco ali, tentou um dive em cima do Jackson. O Jackson bem jogado por ele, estourou ali, caiu fora, deixou que a torre finalizasse, mandou bem. Que time, viu, Mariana? Que time, realmente. Que time que tem aí. O time da Unitoros vem forte, vem jogando bem, vem sendo totalmente soberano nessas oitavas de final. E nesse momento eu posso falar já? Olha. Antes que você durma, eu posso? Olha, pode falar, velho. Posso? Você tem? Você me dá essa autorização? Uhum. Aqui acabou, velho. Confirmado, Unitoros na próxima fase. Não vejo um cenário onde o time aí da chefia consiga voltar para essa partida. São aí já quase 8 mil de vantagem. São 7.500 de vantagem nesse momento, aos 15 minutos de jogo. É uma vantagem muito grande. O ouro tá na telinha aí para vocês. Olha a diferença lá no top, 1.200 só lá no top. Já tem mais aí 2 mil na jungle de diferença. Mais 2 mil, mano, pelo amor de Deus, é muita coisa, velho, é muita coisa. Mais 1.700 na bot lane também, só entre os suportes que a gente tem uma diferença pequena. Então, assim, é muito difícil, velho. Eu tô zicando? Talvez eu esteja zicando. Tem zica? Eu acho que não tem zica mais. Os tempos são outros. E, na minha opinião, o time da Unitoros não tem como perder essa partida mais, tá bom? É, velho, complicada a situação. Nossa senhora, vai pegar o Blue. Nossa senhora. Vamos ver a jogada pra cima do Manny. Utiliza o ultimate pra tentar sair. O JJ entrou na ultimate do Jarvan. Não entendi, ele tá louco, ele tá surtado. Ele volta ainda. Ele vai tentar essa play pra cima de 4 jogadores. Mas na verdade ele tá ali só com o G-Law. Não precisava nem de 4 jogadores. Ele tava ali. Foi eliminado, 18 abates a 5 nesse momento. O Cronão tá nessa rota inferior, incomodando o Walker aí, causando esse dano. Vai, olha, eu vou ir pra frente, o Walker também, ele é chato, velho. E olha aí, o tanque é chato, vai tentando sair, vai ter o combo agora, o Jarvan, vai causando todo esse dano, vamos ver o que vai acontecer, tá com nada de vida, tem que flechar, mas, né, é um flash aí, nossa, ai, o Standard quase pega, mas não pega, o Cronão tá por ali, o Guiana Shopping também tava por ali, vamos ver se vai ter jogado agora, o ultimate utilizado pode morrer o Walker, vamos ver se é isso que vai acontecendo, já vai ser pego no W, vai ser eliminado provavelmente, o primeiro abate já fica aí, o Cronão vai tentar sair, tomou o stun ainda, o Ignite vai ticando, vai morrer, vai morrer, vai morrer, morreu, Arauto utilizado na rota do meio, o time já consegue a primeira torre aí, o time da Unitoros, e agora 19-6, foi bom, e é isso aí, velho. É, velho, realmente o EZ ali acabou dando dois Z's pra frente, o Victor acabou punindo ele. Na sequência também teve esse abate em cima do EZ, a neutralizado fica pro suporte da equipe da UFG. E na sequência também teve essa derrubada da T1 e da T2 do mid, hein, velho. Complicadíssimo, mais uma vez a T1 e a T2 do mid caindo no pouco tempo de jogo. E agora garante esse terceiro dragão, Alma do Vento. A Alma do Vento estão muito próximos nesse momento dessa alma. E é isso aí. Eu tô até meio sem palavras nesse momento. O time da Unitoros está sendo muito superior, realmente. 0-6 aí o Manny. E olha o G-Law, velho. Olha o que ele faz, mano. Olha Nossa, como ele é chato. O G-Law tá machucando. O que foi esse E do Walker, velho? Ele deu o E pra cima do G-Law, agora vai sair da ultimate, vamos vendo, vai tomando esse dano. O G-Law agora talvez tenha feito uma jogada não tão boa, o JJ tá chegando por ali também, vai causando todo esse slow, mas tem a chegada do Kaique Mortão agora. Ai, chegou a tropa, velho, chegou a tropa, já consegue um abate, dois abates, o Kaique Mortão pode tentar de novo, ultimate utilizado, pega dois jogadores, vamos vendo. Agora acabou se expondo demais, o Tanque Chato tá por ali, o Manny pode ser eliminado no outro meio, isso mesmo que acontece. O G-Law tá por ali, ele vai ser eliminado agora. Ai, velho, que chato, o ultimate do EZ passa, garante o abate. Enquanto isso, o Cronão tá lá sozinho na rota superior, farmando, enchendo o saco, batendo nessa T2, na rota do meio, vai encostar na torre agora o Kauzai Lost, vai tentar pegar, causar esse dano nessa tower. Acho difícil que eles consigam derrubar, porque já tá chegando por ali 3 jogadores, mas eles vão tentando, eles vão incomodando. O Guiana Shop tá por ali, ele utiliza aí o seu pilar, ele causa esse slow, enquanto isso... Pegou a T2 ali, o Victor, o Cronão, nessa rota inferior. Olha aí o teleporte sendo utilizado para não deixar que leve nenhuma T1. Olha que ultimate maldoso, velho. O Tanque é Chato já vai de base, vai sendo eliminado. 23-8 e o time da Unitoros vai se aproximando cada vez mais dessa vitória, plebe. Realmente não tem muito o que dizer, Soninho. É o que tá rolando, né? Tá tendo uma supremacia aí da top lane, da mid lane, da jungle,
O suporte, lembrando, né? Vou rotacionar muito bem. Tem um engage do suporte agora, mas acho que não vai dar em nada. Ah, vai querer matar um Alistar, velho? Não é assim, velho. É, mas gastou um último Alistar, né? É, tá bom, né, velho? Pra quem não tem nada, qualquer coisa é o dobro. Olha o Dielol, velho, de novo, encontrou. E aí, velho, e agora, mano? E agora? Olha a ultimate utilizada, olha o Jarma, vai ter... Nossa, que jogada bonita por parte do time do monitor, eles já conseguem uma bite, vão conseguir o segundo agora, o Gwen Shop tá no meio de todo mundo, ele vai ser eliminado. O Jax também tá por ali, acabou de utilizar seu teleporte, double kill nas mãos dessa Kai'Sa, vai tentar mais pra cima, o Cronão tá por ali, vai tentar sair, o tanque chato vai conseguir vida. E é isso, Lucas, você chegou, velho. Ô, esse é meu amigo da UFG, velho. Também conhecido como Goiânia Shopping, velho. Ele tava jogando aí, pelo jeito, lá na Austrália. Esse jogo já acabou, tá? Ele já apareceu aí no chat. O inibidor já sai, já cai agora. O time aí da chefia vem passando por dificuldades nesse momento. É 25-8, é muita diferença nesse momento. We had a dream, será o Walker? Será, mano? E agora? Olha o JJ. Tá aí, pode ser eliminado. Ele vai pra cima de todo mundo, vai causando esse dano. Vai conseguir um abate em cima do Cronão, mas consegue esse neutralizado. Vai ser eliminado agora. Vai ficar aí um abate pra cada lado. O Kozalost tá ali. Mano, o Dielol tá vindo pra essa rota do meio pra fazer essa pressão, enquanto o Kozalost tá puxando aí, vai resetar, o Walker vai tomar esse W, mas no fim das contas não vai dar em muita coisa, o Barão já tá vivo e provavelmente é pra lá que o time da Unitoros tá indo depois desse reset. Plebão, oi. É isso aí, velho. É, daquele jeito, daquele jeitinho, não sei muito aí o que dizer... Ah, mas... velho, que bom que você não trabalha como comentarista, né? Cara, é que, sei lá, velho, é isso aí que tá rolando, tá ligado? É o J-Law passando a piroca em geral, ah, e aí Deus. Todas as torres aí valendo neutralizado, não tem muito o que fazer, vai sair agora a alma, vai ter os pingos pro Barão, quanto vai rolar, velho? É, vamos vendo, o Barão já é iniciado agora, o Baurão, né, eu falei tudo errado. Barão já é iniciado agora por parte do time da Unitoros, não vai ter contestação, o Goiânia Shopping tá por ali. Vamos, Lucas, faz um milagre, velho. Ó o Lucas, velho, estão tomando TP nas costas, o Mordekaiser tá chegando. Aí o Goiânia Shopping pode ser eliminado, é isso mesmo, ele já vai tomar do Cronão. O Barão vai ser garantido, não tinha como entrar, não tinha o que fazer. Consegue esse objetivo agora, vem rumo essa top lane pra abrir mais essa treta, e agora olha o JJ, tá ali, o ultimate é utilizado pelo Dielol, vamos ver se vai comprar alguma briga, mas não, vai tomando bastante dano, já consegue o primeiro abate, o Eze consegue matar ele lá, mas vai ficar só por isso, e agora olha aí, o Mane pode ser animado, chegada do Kozailoge, mais um abate, o Tanque Chato tá por ali, vamos ver se vai ter chegada do Jarvan, ele tem flash, vamos ver se ele vai flashar o ultimate, não precisou, precisou sim, ele flashou o ultimate, double kill nas mãos do Dielol, e agora o time da Unitoros vem aí com 3 jogadores, 4 jogadores, 5 jogadores, na verdade, vem com todo mundo, vem com tipo completo pra tentar essa torre, ó, o Cronão tá no meio de todo mundo, ele tem aí, vai tomando bastante dano, o Walker faz uma boa jogada, consegue um abate, mas também é eliminado, e agora ó, o Dielol, velho, não tem como, esse Mordekaiser tá gigante, esse Mordekaiser é muito chato, velho, é isso, mano, o tanque chato vai pra cima, vamos ver se ele vai conseguir alguma jogada, nossa, fizeram ele de ping-pong, coitado, JJ também vai, nossa senhora, eu sou da Leste, cheguei, mas tô saindo fora, é isso aí, o time da Unitoros com mais um jogo, muito bem, nossa, olha como bate, velho, ih, aí pisou pra frente, aí morreu, mas com mais um jogo bem controlado, o time da Unitoros consegue o GG e a classificação para as quartas de finais, Plebão. É, filhão, pode comemorar, Unitoros, pode comemorar a chifrudada, aqui a vaga é de vocês, velho, parabéns. É isso aí, velho. Parabéns. Não fez 2 grandes jogos, mas né, tá no coração da gente, o Sony. Mano. Estava torcendo por vocês, mas... Eu tava torcendo muito, velho. Eu tava torcendo muito até tava vocês... Tava torcendo muito o cacete, velho. Não, tava torcendo muito até eles perderem o primeiro jogo. Daí eu torço pelo 2-0 pra ser mais rápido. Tá bom, tá bom. Pelo amor de Deus, velho. Tudo bem, tudo bem. Chifruzada é foda, mas tranquila. É isso aí. A Mariana Tenório já vem de comemoração aí, velho. É isso. Ué, os chifrudos, irmão. É, velho. Ô, velho, eu tava torcendo pra vocês porque eu me identifiquei com o time, cara. Pelo agora, amor de Deus. Agora, se não é, então beleza, velho. Parabéns aí às equipes, velho. O quê? O que que não é? Se não é chifrudo, entendeu? Porque os caras da Unitoros, caralho. É, velho, é isso, mano. É, pô. Não sei eu já fui chifrudo e não era nem da Unitoros, mano.
Todo mundo soninho, todo... velho. F soninho, vazou, soninho vazou, corno, vazou, é isso, exatamente, vazou, velho. Vazou. Não tem como. E aí, rapaziada, vamos de entrevista, Gabi? Vai ter entrevista, Gabi? Vai, já chegou, subiu, mano. Mano, é ele, o insuportável, velho. Um insuportável, velho. O Jungler insuportável que, do time. Que é aquela Vitória play lá no primeiro véio. Jogo, velho? Que play de filho da puta, velho. Ah, de ficar esperando? É, bem filho da puta, velho. A gente sabia que eles iam checar ali, a gente tinha a visão do Jarvan que ele ia entrar, que ia fazer, a gente só ficou esperando. Deixou ele lá tancar, perder nossa, vida, velho, depois matou. Nossa, que triste, velho, pelo Jarvan, mano. Nossa, ô, mano, não dá nem... Ô, Bortão, vamos falar a verdade? Não dá, claro. Você não ficaria sem vontade de jogar esse jogo depois daquilo ali? Isso com certeza, com você, já ia véio. Falar logo, acabou. Não, você fala assim, ô, velho, chega. É isso aí, família, tamo junto, vamos pra próxima. É, foca. Mas, enfim, no próximo. Mano. Parabéns, velho, lindos jogos, jogos valeu. Controlados aí por vocês. Como que foi essa série aí, velho? Duas séries com jogos relativamente suave, digamos assim, né? É, e o que você achou aí, velho? A gente veio de um 3-0, a gente sabia que ia pegar um time que classificou 3-2, ou seja, era um time relativamente que estava no playoffs de forma mais difícil, né? Tipo, um time mais fraco. A gente passou essa semana toda treinando, então o resultado veio. A gente basicamente estudou os caras antes, viu que o Django era mono mastery, baniu. Viu o counters pro Victor, definiu como prioridade. Mano. Victor tá muito forte, acabou o jogo, fácil. É isso aí, velho. Direto foi embaçado, hein, velho. Foi embaçado, velho. O Victor, velho, do mesmo jeito que o Victor fez ali um 2v1 por muito tempo na bot lane, o G-Law também lançou um 3v1 lá no top, velho. Então foi aquela play ali. Ele é o rei da Weakside, pô. É o rei da Weakside. O cara vai na lane dele, vai todo mundo morrer. Você acha que vai matar? Mano, o cara é embaçadíssimo, né, velho? Mas aí, ô Bortão, e agora, velho, como que tá a expectativa, velho, de vocês pro resto do campeonato? Como que vocês aí, como que você enxerga aí as quartas de finais que vocês vão fazer? O time tá confiante, tá bem? O que você tem a dizer? Cara, a gente aí, tá confiante, mas em teoria a gente pegou a chave mais difícil ali nos playoffs, porque a gente vai cruzar provavelmente com a Fire na semi. E nas quartas vão pegar provavelmente, né, a Storm também, é o que a gente chuta. E a Storm tá bem animado porque em 2019 a gente jogou também umas quartas de finais contra eles no Jubis. E aí vai ser a nossa revanche. Essa vai ser a revanche, velho. Mas estamos confiantes aí, velho. E agora, ô plebão? Oi, fala comigo, caramba. Vai lá, posso voltar já? Pode? Ah, velho, aparentemente aqui o Bortão é rato de academia, velho. Tem uma foto de regata no Discord. Galera, tá solteiro ou não, Bortão? Não, tô namorando aí a Mariana Tenório aí no chat. É a Mariana, velho. Fala dela, Mariana. Alô, é a Mariana. Toda vez que ela assiste véio. O jogo, eu não perco, então eu vou botar ela pra assistir todos aí. Ah, tá certo, velho. Será bem-vinda, velho. Com certeza, mano. Ô, que bom que você não meteu igual o Apollo, né, velho? O Apologies. O Apologies veio pra entrevista e a gente falou, ô, Apologies, tá namorando? Ele soltou um, infelizmente, tô namorando. aí ficou um pouco pegado, né? Ei, rapaz, foi mal, Mariana, não tá mais aqui. A gente só pergunta. Tá num ofende, mas desculpa, Mariana, é que é um belo de um rato de academia aqui. É um rato e joga bem, hein? E joga doente bem. De Jarvan, né, velho? Doente, chato doente. Pra cacete, velho. Não, brincadeira. Ô, Bertão, parabéns, mano. E agora, você tem os minutos são seus aí. Se quiser farpar, pode farpar. Se quiser elogiar, pode elogiar. Se quiser agradecer, pode agradecer. Fica aí agora. O tempo é seu, mano. É isso aí. Digo pra Storm que fique de olho aí, que a gente tá chegando. Agradecer a galera da Unitouros, todo o apoio que eles prestam sempre. E... beijinho pra mulher. E meu time, claro. Manda um beijo pra mulher. Manda um beijo pra mulher. Manda um beijo pra Mariana. Ah, beijo pra Mariana. Tá no chat. É isso, família. Que bom que ele mandou um beijo aí sem ninguém pedir. Sem o auxílio, sem o auxílio. Dele, velho. Porra, que cara bom, velho. Daquele não, jeitão, velho. Brincadeiras à parte, velho. Parabéns aí pela vitória. Parabéns aí. Boa sorte no resto do campeonato. E a gente se vê na semana que vem, né, velho? Fechou. Próximo sábado tá aí. Valeu. Parabéns aí, dog. Bom, família, gente. E agora, mano, chegou aquele momento, né? Aquele momento que ninguém gosta muito,
Tá. Talvez eu e o Pleb goste um pouco, mas né, a gente fica com saudade a semana inteira, mas aqui chega aí depois de um dia inteiro de nação, hoje a gente teve muito LOLzinho pra vocês, velho. É, as oitavas de final, mano, nosso campeonato tá chegando ao final, tá? A gente tá aí, amanhã tem mais oitavas de final pra vocês, com o nosso querido Curigo e com o Ramacan, e aí na semana que vem, velho, a gente já vai ter quartas de final, semifinal e no dia 11 a nossa grande final, tá? Da WebLOL, do Circuito Nacional, tá, velho? Então, eu queria agradecer todo mundo que colou aí no chat, agradecer o Gabi aí que ficou na produção o dia inteiro, não manjava muito, aprendeu muito rápido, já tava monstro no final, valeu, Gabi, tamo junto, irmão. E você, velho, minha dupla, meu menino, é nóis, Flebão, tamo junto, velho. Dog, brigadão aí pela parceria, brigadão aí pessoal que ficou assistindo, brigadão pessoal que interagiu, espero que vocês tenham gostado, e é isso, velho, tamo junto. E aí, agora a gente vai... Eu vou de furduncinho, velho. Eu decidi. Ah, eu também. Então vamos de furduncinho, velho? Vamos todo mundo, ó. Se for beber, beba com responsabilidade. Bom sábado, família. Amanhã, a 1h30, a gente espera vocês aqui de novo. Obrigado pela companhia. Obrigado por tudo. Tamo junto. Falou. Um beijo. E tchau. Falou. Tchau.